Olá, senhores e senhoras, boa tarde, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma abertura do nosso webinar referente às obras do Objeto 2, PNLD 2021, o novo ensino médio. Hoje nós vamos dar abertura às obras por área do conhecimento na parte de ciências humanas e sociais aplicadas e vamos também falar sobre as obras específicas, ciências humanas e sociais aplicadas em diálogo com a matemática. Esse webinário ele é promovido pelo Ministério da Educação e em parceria com o FNDE, né, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. O objetivo deste webinar é divulgar para os beneficiários participantes do Programa Nacional do Livro e do Material Didático, gestores, professores, estudantes, né, as obras referentes a esse objeto 2, né, no que tange aí as obras por área do conhecimento, ciências humanas sociais aplicadas e as ciências humanas em diálogo com a matemática. Esse webinar ele tem a contribuição de trazer vários subsídios e trazer vários esclarecimentos e informações a respeito, né, dessa transição para esse novo ensino médio, para a implementação da BNCC. Nós iniciamos esse webinar, essa trajetória, na segunda-feira, especificamente, trazendo autoridades do FNDE e do Ministério da Educação. Nós tivemos na segunda-feira a equipe da matemática e suas tecnologias. Caso vocês se interessem, não tiveram oportunidade de participar, está disponível no YouTube do FNDE a live referente a essa equipe. Nós tivemos ontem, né, na terça-feira, a equipe de Ciências da Natureza e suas tecnologias. Está disponível também para que você, professor, possa ter acesso às informações que foram colocadas pelos nossos especialistas e pela nossa comissão técnica. E deixo já avisado aqui para vocês que hoje nós teremos a equipe de Ciências Humanas, né? Amanhã nós teremos a equipe de Linguagens e suas tecnologias, e na sexta-feira nós teremos duas obras específicas, que é a língua portuguesa e a língua inglesa. Especificamente, caso os senhores se interessem em relação ao certificado, estamos disponibilizando diariamente um link para que haja uma inscrição, para que os senhores possam fazer a inscrição e obter o certificado, né, de participação desse webinário. Todos os dias estaremos disponibilizando esse link. E agradecemos aos senhores, participantes, professores que estão dando a oportunidade nesse momento, né, de contribuir com esse processo de esclarecimento, esse processo desse novo ensino médio. Fico muito feliz, muito satisfeita de estar podendo contribuir com os professores e com o Ministério da Educação com esse projeto que é o novo ensino médio. Eu gostaria até que vocês se apresentassem um pouquinho, professores, falassem de onde vocês estão, né? Eu sei que tem muita gente aí do Brasil inteiro participando junto com a gente, então eu fico extremamente feliz pela participação de todos vocês. Espero que possamos contribuir um pouquinho, né, com essa implementação do ensino médio por meio dos livros didáticos. Tá bom? Eu gostaria já de deixar alguns esclarecimentos referente a essas obras, né, do ensino médio, referente ao objeto 2. Publicamos, né, em 2019 ali o edital para esse ensino médio, trazendo somente as obras das áreas de formação geral, né? Eu sei que tem muitas perguntas ainda voltadas para a questão dos itinerários formativos, mas ainda estamos trabalhando com subsídios e com novos encaminhamentos referente à construção de edital e de obras que vão trazer esclarecimento sobre essa nova trajetória que é os itinerários. Esse edital especificamente está trazendo cinco grandes combos de materiais que vão ser distribuídos, né? Nós tivemos aí já a avaliação e também a etapa de escolha referente às obras de projetos integradores e projeto de vida, que é referente ao objeto 1. Nesse momento estamos trabalhando com o objeto 2, né? E eles vão ser distribuídos até o ano que vem, então em 2022 vocês terão acesso a esses materiais. Reforço que nesse momento nós já estamos com a abertura, né, da etapa de escolha, e a etapa de escolha ela vai estar disponível para que você, professor, possa, né, ter acesso ao guia e fazer a sua escolha até o dia 11 de agosto. Então teve uma prorrogação que foi previsto aí junto ao FNDE. Então até o dia 11 de agosto você, professor, pode fazer essa escolha. E o sistema do PDD interativo já se encontra em aberto para que você possa conseguir fazer todas as o acesso necessário para a escolha. Ainda referente ao edital que nós estamos trazendo, nós estamos trabalhando nesse segundo semestre em processo de avaliações referente ao objeto 3, 4 e 5,
né? O 3, que é referente à formação técnico, à formação de gestores e professores também, que vão ser disponibilizados para que possa auxiliar nessa implementação desse novo ensino médio. Nós vamos também avaliar obras, né? Recursos educacionais digitais, que se referem ao objeto 4, e objeto 5, referente às obras literárias. Então, esse grande combo de materiais que vão ser disponibilizados por meio desse edital vão ser avaliados nesse segundo semestre e estarão disponíveis para a etapa de escolha aí no primeiro semestre do ano que vem, e também serão distribuídos no início ali do ano que vem, 2022. Então, realmente eu fico muito feliz, né, satisfeita por essa contribuição. Realmente é um desafio muito grande, né, do Ministério, né, e junto aos professores também, dessa nova dinâmica em relação à quantidade dessas obras e como é que vai se dar isso em sala de aula. Então, eu realmente tenho uma grande satisfação de estar podendo contribuir juntamente com a minha equipe aqui interna do Ministério e também as equipes de avaliações. Nós trabalhamos desde o ano passado para essas avaliações estarem prontas nesse momento. Foram mais de 400 pessoas envolvidas nesse processo de avaliação e que puderam contribuir para que trouxessem com qualidade, né, obras que foram inscritas, com qualificadas, né, diante de um edital de critérios e princípios que foram colocados para a gente conseguir fazer essa avaliação. Fazendo só uma ressalva também em relação ao nosso edital, lembrando que as obras do objeto 1, elas vão ser distribuídas, né, acho que, se não me engano, agora nesse segundo semestre, no início, a gente já está fazendo a distribuição, o FNDE. E esse projeto de vida e projetos integradores, eles vão estar disponíveis juntamente com as obras do objeto 2, para que vocês consigam fazer toda essa transformação do novo ensino médio. Lembrando que o ciclo que a gente tem para essas obras do projeto dos integradores e projeto de vida vão aí se dar a partir desse ano até o ano de 2024, que é onde se encerra esse ciclo do ensino médio. E assim, as obras do objeto 2, né, e as demais obras vão ser disponibilizadas a partir do ano que vem, 2022, e terão um ciclo aí de 3 anos até 2024, tá bom? Então, nesse momento, daqui a pouquinho eu vou chamar os nossos especialistas, chamar a nossa comissão técnica. Eu quero fazer um convite a vocês relacionados aos processos de avaliações que nós temos ainda a ser desenvolvidos nos próximos meses. Nosso banco de avaliadores, ele se encontra em aberto. Caso você, professor, né, gestores, se interessem em fazer parte desse processo de avaliação, fica meu convite para que vocês consigam fazer esse cadastro e fazer parte desse banco de avaliadores que nós fazemos aí a grande seleção dos profissionais que estão envolvidos nesse processo de avaliação, que são os nossos avaliadores e os nossos coordenadores. E faço também o convite, né, para que vocês consigam entrar no Guia Digital, através, né, das informações do processo de avaliação. Nós colocamos ali nas resenhas, disponibilizamos nossos textos, para que possa auxiliar você, professor, a ter o máximo de subsídios, né, por meio das obras que foram aprovadas, né, das suas potencialidades, daquilo que ainda precisa ser aprimorado por meio delas. Então, fica à disposição de todos vocês essas informações. E eu espero que esse webinário, né, essas lives que a gente tem feito durante essa semana, possa proporcionar mais esclarecimentos e trazer mais subsídios para você, professor, né, nesse momento de transformação e de transição para esse novo ensino médio. Faço também o convite, né, nós fizemos alguns cursos pela ENAP, para que você, professor, possa ter acesso a mais outros dados referente a esses objetos, tanto do objeto 1 até o objeto 5, nós temos cursos que estão públicos para que vocês consigam fazer a participação e consigam também estudar um pouquinho mais sobre como é que essas obras vão estar sendo disponibilizadas para vocês. Então, nesse momento, eu vou chamar os nossos especialistas, né, dar abertura aqui à nossa mesa redonda, né, que vem ao palco virtual os nossos ilustres professores, comissão técnica e coordenação pedagógica, e o nosso também mediador, João Quaresma. Convidamos para essa equipe, nesse momento, a professora Cristiane Beretta, professor Daniel, professora Roselane e a professora Flaviana. A professora Cristiane, ela tem graduação em História pela Universidade Federal de Santa Catarina, com doutorado em História pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ela realizou estágio pós-doutoral na Unicamp, na Universidade de Alcaia, na Espanha. E o professor Daniel, ele possui licenciatura em Geografia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com graduação sanduíche na CAPES, no centro da Universidade dos Estados Unidos.
Possui mestrado em Geografia pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, doutorado em Geografia pela Universidade Federal de Goiás, com estágio doutoral junto à Universidade de Sevilla, na Espanha. E a senhora Roselane, professora Roselane, possui licenciatura em Geografia, mestrado e doutorado em Ensino de Geografia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Possui pós-doutorado em Geografia pela Universidade também Federal do Rio Grande do Sul e estendido pela Universidade de Valência, na Espanha. E a senhora Flaviana Gasparotti também possui licenciatura em Geografia pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, mestrado e doutorado em Geografia pela Universidade Federal Estadual, né, Paulista, Júlio Mesquita Filho. E o professor, né, os professores estão aqui junto conosco para poder apresentar para vocês o máximo de informações sobre essas obras de projeto de obras por área do conhecimento, Ciências Humanas e Sociais Aplicadas, e a obra específica Ciências Humanas e Sociais Aplicadas em Diálogo com a Matemática. Então, nosso mediador, João Quaresma, também consultor e especialista em políticas públicas, que vai fazer essa mediação. Seja muito bem-vindo e estamos abertos aí às nossas discussões e aos nossos encaminhamentos. Bom, é um prazer estar com vocês. A gente está. Cada dia a gente vai vendo que existem perfis em cada equipe, né? A matemática tinha um determinado perfil, ontem as ciências da natureza também tinham. Hoje a gente vai descobrir que perfil é esse das ciências humanas. Então, o desafio não é pequeno, porque a gente vai juntar dois universos agora, tanto que, de alguma forma, a gente está um pouco mais acostumado, que é essa obra que vai juntar as áreas das ciências humanas, né? E de forma interdisciplinar, que é o debate que a gente já estava fazendo anteriormente, mas a gente tem um diferencial muito grande hoje, que aí são duas áreas juntas, que é ciências humanas e matemática. Eu proponho que a gente comece por algo que a gente está um pouco mais acostumado, que esse diálogo interdisciplinar intra-área. Depois a gente vai ver como é que faz esse diálogo entre as duas áreas. Quem é que começa apresentando para a gente? Posso começar, João? Eu quero Perfeito. primeiramente agradecer a você, a todos os colegas que estão nos acompanhando. Quero fazer uma saudação muito especial à professora Cristiane, à professora Flaviana, à professora Roselane. Queria abraçá-las presencialmente, dizer da alegria, da satisfação de reencontrá-las e de ter partilhado tantas etapas e tantos desafios nesse trabalho que hoje chega em um dos seus pontos de culminância, que é essa socialização, esse compartilhar, que é tão importante. Eu queria aproveitar esse momento também, João e colegas, para saudar os colegas do FNDE, os colegas da UFC, que tanto nos apoiam na realização desse webinário. E hoje a gente vai conversar um pouquinho, como o João muito bem coloca, sobre as obras aprovadas no âmbito do Objeto 2 do PNLD 2021, tanto da área de conhecimento das ciências humanas e sociais aplicadas, como também dessa obra inovadora e, por que não, desafiadora também, específica das ciências humanas em diálogo com a matemática, que é apenas uma dentre tantas inovações que esse edital do PNLD 2021 nos oferta e, ao mesmo tempo, nos instiga e nos desafia. E eu quero, acima de tudo, saudar especialmente a cada professor e a cada professora que nos acompanha na tarde de hoje. Vocês são, na essência, a realização de um evento como esse. E saber que nesse momento nós estamos sendo acompanhados por cerca de 3 mil professores de todos os cantos deste Brasil, isso para mim é muito significativo, porque eu entendo isso, João, Cristiane, Roselane, Flaviana, Samara, colegas que nos acompanham, como um testemunho coletivo da crença no PNLD enquanto uma política pública de Estado, que é séria, que é relevante e que vem ofertando suas contribuições para a educação pública brasileira há mais de 80 anos. Eu penso ainda, colegas, que este momento ele é um privilégio, pois um cenário de tantas modificações nas políticas curriculares, nas políticas públicas e na própria natureza das obras do PNLD, a gente tem um tempo e espaço como esse que nos permite dialogar, que nos permite compartilhar, que nos permite buscar caminhos para dirimir algumas das dúvidas dos professores e das professoras sobre essas obras inéditas e inovadoras que chegarão em breve às vossas mãos e dos vossos estudantes. É ótimo, é excelente e fico muito feliz de estar aqui partilhando esse espaço com todos. Eu espero ainda, colegas, que a nossa participação aqui consiga elucidar, se não todos, obviamente, porque as dúvidas não se esgotarão aqui hoje, alguns dos principais pontos de inquietação sobre o processo avaliativo, sobre a natureza e as particularidades das obras da nossa área e sobre outras dimensões que se entrecruzam em alguma escala quando a gente trata de um programa como o PNLD e do próprio livro didático. Pode passar o slide, por gentileza, Renan?
Para esse momento, portanto, conforme já foi apresentado anteriormente, a nossa equipe de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas, ela está aqui representada pela professora Cristiane Beretta da Silva, da Universidade Estadual de Santa Catarina, também conhecida como UDESC, pela professora Flaviana Gasparotti Nunes, da Federal da Grande Dourados, e pela professora Roselene Zorda Costela, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e por mim, Daniel Valério, da Universidade Federal do Tocantins. Eu vou seguir aqui na primeira parte dessa apresentação, tá, colegas? Mas sintam-se livres para participar, para intervir sempre que desejar, certo? Cris, Flaviana, Rose e, obviamente, João, nosso grande moderador. Seguimos, então. E aí, colegas, a gente inicia esse momento justamente compartilhando com vocês um pouquinho acerca da nossa equipe de avaliação, de quem compôs a equipe que avaliou, e garanto para vocês, com o máximo de cuidado, as obras de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas, e destas em diálogo com a matemática. Portanto, à frente desse processo, enquanto comissão técnica, que ela é nomeada por portaria ministerial, estivemos a professora Cristiane e eu. Já à frente das questões diretamente vinculadas ao processo avaliativo, nossos valorosos coordenadores pedagógicos foram o professor Leandro Reiser, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, no âmbito das Ciências Humanas. O professor Leandro, infelizmente, não pôde estar conosco hoje, mas a gente deixa um grande abraço e o nosso sincero agradecimento por todo o trabalho, por toda a parceria nesse árduo processo. E a professora Roselane, à frente da coordenação pedagógica da área de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas, em diálogo com a matemática. Tanto o professor Leandro quanto a professora Roselane trabalham na UFRGS, Federal do Rio Grande do Sul, e a gente deixa também uma saudação e uma menção aos colegas Maurício Rosa e Washington Júnior, membros da comissão técnica da matemática, que também não mediram esforços no âmbito da avaliação dessa obra específica, das Ciências Humanas em diálogo com a matemática. Porém, colegas, tenho a certeza de que o nosso processo, ele vai muito além desses nomes que aqui estão na tela de vocês, como a gente pode perceber no próximo slide. Renan. Aqui, colegas, nós temos um pequeno extrato, digamos assim, das nossas equipes, para que vocês tenham uma primeira dimensão de quantos professores e quantas professoras estiveram e ainda estão em alguma dimensão diretamente envolvidos nessa avaliação pedagógica. Apenas na equipe de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas, a nossa equipe compreendeu 15 coordenadores adjuntos, 60 avaliadores e dois assessores pedagógicos. Ao mesmo tempo, na equipe em diálogo com a matemática, foram mais 7 coordenadores adjuntos, 21 avaliadores e dois assessores pedagógicos. Assim, gente, numa conta simples e rápida, nós temos mais de 100 profissionais envolvidos na avaliação destas obras, apenas nas equipes da avaliação pedagógica. E aí, João e colegas que nos acompanham, eu penso que é super relevante a gente pontuar e ressaltar que na composição de ambas as equipes foram levadas em consideração a diversidade regional de um país imenso como é o Brasil, a diversidade de gênero, a diversidade de locais de atuação profissional, promovendo um mosaico que a gente julga que é bastante representativo do nosso país. Assim, não houve uma concentração de avaliadores oriundos de uma determinada região em detrimento de outra. Pelo contrário, a gente sempre buscou a pluralidade nessa composição. E para além disso, colegas, cada vez mais o PNLD tem dedicado um importante espaço aos professores de educação básica nesse processo de avaliação. Professores de educação básica que tanto conhecem acerca dos livros e que tanto contribuem neste momento. Inclusive, gente, fica a dica: quem quiser conhecer a composição integral da nossa equipe, das demais equipes, basta acessar o guia do PNLD. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre esse guia um pouquinho adiante nessa apresentação. E como a Samara já fez a chamada, quem deseja se inscrever para compor o banco de avaliadores para as próximas edições do PNLD, não esqueça de se cadastrar lá no site cimec.mec.gov.br. Fiquem atentos também, pois a abertura do CIMEC para cadastro é sempre alvo de ampla divulgação, mas ele não está permanentemente aberto. Neste momento, ele se encontra aberto para cadastro. Aproveitem, junte-se a essas equipes do PNLD. No caso do professor ou da professora que já possui o cadastro lá no CIMEC, não esqueça de mantê-lo sempre atualizado. E bom, falamos aqui da comissão técnica, falamos da coordenação pedagógica, falamos da coordenação adjunta, falamos dos avaliadores. São muitas as funções nesse processo, não é verdade, João e colegas? E aí, cabe partilhar rapidamente um pouquinho sobre a dinâmica da avaliação e o papel de cada um desses sujeitos no processo, conforme já está aí no slide da tela de vocês. A gente compartilha de forma rapidinha um pouco dessa dinâmica. Inicialmente, nós temos uma figura que é super importante, que é o avaliador de fato. É ele que recebe as coleções, é ele que faz a leitura minuciosa, é ele que preenche a ficha de avaliação, indica o resultado e elabora a resenha.
Este é um trabalho que o avaliador faz sob uma supervisão extremamente atenta do coordenador adjunto, que vai coordenar os avaliadores, vai comentar a ficha avaliativa, vai consolidá-la e já a gente vai falar um pouquinho dessa consolidação também. E também vai recomendar o resultado. Já o coordenador pedagógico, como o próprio nome diz, ele coordena a etapa da avaliação, finaliza a ficha de avaliação e indica o resultado final, que é validado em um segundo momento pela comissão técnica, que é, no fim das contas, a responsável pela supervisão de todo esse processo e pela validação dos resultados finais. Sobre esse processo de avaliação, como ele se deu no âmbito das ciências humanas e sociais aplicadas, então, colegas que nos acompanham? Bueno, ele foi pautado, como todo o PNLD, diga-se de passagem, PNLD 2021, na lisura, na impessoalidade, e cada obra aprovada passou pelo olhar de avaliadores de cada um dos quatro componentes curriculares que compõem a nossa grande área. Ou seja, um avaliador de filosofia, um de história, um de geografia e um de sociologia. Assim, cada obra teve quatro avaliadores, numa perspectiva do que chamamos duplo cego, com olhares em paralelo sobre a mesma, e os avaliadores, eles se encontraram apenas no final do processo, no momento de consolidar a ficha final. Eles se encontravam já com a ficha preenchida para o nosso dito encontro de consolidação, onde a supervisão do adjunto e do pedagógico permitia que a equipe consolidasse uma ficha final a partir desses diversos olhares dedicados sobre a obra. Essa equipe elabora, portanto, uma ficha única que nós chamamos de ficha consolidada e também conduz à redação final da resenha que vai compor o guia. Já na equipe de Ciências Humanas em diálogo com a matemática, cada obra foi avaliada por três avaliadores, sendo dois deles de ciências humanas e um da matemática, que trabalharam sob a perspectiva do dito triplo cego, ou seja, sem conversar no processo e se conhecendo e conectando os olhares sobre as obras, apenas lá no encontro de consolidação. E também sempre é legal pontuar que as obras chegam para a equipe de avaliação absolutamente descaracterizadas no que tange à autoria, à edição, e livres de qualquer marca que em alguma dimensão possam vir a sinalizar qualquer tipo de identificação delas. Como falei agorinha mesmo, gente, a lisura e a impessoalidade são valores que pautam este processo, e a equipe da COGEA, bem como nós, membros da equipe de avaliação, levamos tais princípios com a máxima seriedade. E isso também nos faz apostar e confiar tanto no trabalho realizado no âmbito deste PNLD. Pode passar o slide, Renan. Já aqui, pessoal, trazemos essa imagem porque a gente entende que ela nos ajuda a entender de forma bastante didática o mosaico que compõe este objeto 2 do PNLD. E eu sei que vários colegas ainda têm muitas dúvidas acerca de quais obras de fato chegarão na escola após este processo. O objeto 2 do PNLD, portanto, ele compreende as obras das quatro áreas de conhecimento contempladas pela BNCC do ensino médio, a saber, linguagens e suas tecnologias, matemática e suas tecnologias, ciências da natureza e suas tecnologias e ciências humanas e sociais aplicadas. Em paralelo, como vocês podem ver nessa imagem, como vários de vocês já sabem também, foram contempladas três obras de área específicas, no caso, a língua portuguesa, a língua inglesa e a de ciências humanas e sociais aplicadas em diálogo com a matemática, que seguramente desperta muita curiosidade nos professores e que será alvo de atenção especial, de forma muito particular, da professora Roselane aqui, muito em breve, na tarde de hoje. O que, na partida, é importante mencionar, colegas, é que essa obra se traduz em mais um instrumento, que, assim, eu digo com muita tranquilidade para vocês que nos acompanham, que tem um tremendo potencial para apoiar o professor e a professora na escola, especialmente nessa interface das ciências humanas com a matemática. E eu lembro ainda que ela é um plus, o professor não vai precisar escolher entre uma obra de ciências humanas ou esta em ciências humanas em diálogo com a matemática. Ele poderá escolher uma obra de cada uma delas para o seu trabalho. Fiquem ligados aqui, gente, não mudem de canal, que logo a professora Roselane vai fazer uma apresentação brilhante sobre elas. Viu, Rosi? O marketing está feito, espero que a sua internet nos ajude também, tá? E brincadeiras à parte, gente, eu entendo que essa imagem que está na tela de vocês, ela nos elucida de uma maneira muito objetiva na compreensão, digamos, do mapa desse objeto 2. E eu espero que essa compreensão amenize pelo menos parte das dúvidas que nossos colegas tiveram, inclusive, quando no momento da escolha das obras do objeto 1, de projetos integradores e de projeto de vida. Pode passar, Renan. Outro ponto importante para este momento, colegas, é entender como se estrutura a obra das áreas de conhecimento. E dentre elas, a de ciências humanas e sociais aplicadas.
aqui, pessoal, nós poderíamos tecer várias considerações, várias observações, mas eu vou deixar aqueles itens que singularizam essa obra, que dão identidade às obras dessa área, para a professora Flaviana compartilhar com vocês daqui a pouquinho. Mas na partida, e de uma maneira mais en passant, digamos, pontuamos que, as obras didáticas por área do conhecimento são compostas pelo livro do estudante impresso, pelo manual do professor impresso e, facultativamente, pelo vídeo tutorial. 2. As obras didáticas estão divididas em área do conhecimento com 6 volumes por área, ou seja, cada obra didática possui 6 volumes para o estudante e outros 6 volumes para o professor. E aí, colegas, é bastante pertinente destacar que os volumes eles não são sequenciais e eles vão considerando o crescente em termos de complexidade pedagógica. Assim, cada um dos volumes ele é autocontido no que se refere à progressão das abordagens das habilidades e das competências específicas, assim como da articulação com as competências gerais, com os temas contemporâneos e com as culturas juvenis, diretamente em consonância com aquilo que nos indica a BNCC. E aqui, professoras e professores que nos acompanham, já reside uma particularidade que difere das obras com as quais nós estamos habituados a encontrar. Ou seja, não teremos mais um volume específico para o primeiro ano, um volume específico para o segundo ano, um volume específico para o terceiro ano. A Flaviana vai falar um pouco mais sobre isso na sequência. Mas, de antemão, carrego na ênfase ao dizer que também por essa particularidade, também por essa razão, é tão importante conhecer muito bem as características, as temáticas centrais, as abordagens de cada uma das obras antes de realizar a escolha por uma delas. E isto, uma vez mais, também por isso se recomenda profundamente que seja feito a partir de uma consulta bastante densa ao guia do PNLD, sobre o qual, insisto, falaremos daqui a pouquinho. Pode passar, aí. E aqui, João e colegas, tem alguns pontos importantes que eu gostaria de sublinhar, que são valorizados no conjunto das obras aprovadas e sobre os quais o próprio edital do PNLD já nos sinalizava que seriam quesitos importantes e que qualificam as obras que chegarão em breve às escolas públicas brasileiras. Um ponto muito importante, professoras e professores que nos acompanham, em tempos de negacionismo exacerbado, de tentativas de deslegitimização do conhecimento científico e de ataques, especialmente às ciências ditas humanas, essas obras reforçam a perspectiva do pluralismo de ideias, sim, mas sem jamais, repito, jamais, fugir da valorização do pensamento científico, autônomo e crítico, e do conhecimento científico acumulado. Parece óbvio apontar isso, mas o livro didático, gente, por vezes é o único livro que adentra em milhares de residências no Brasil. Então, ele se traduz também em uma importante ferramenta de difusão do conhecimento científico para além do estudante, e acaba alcançando a família dele também, outros sujeitos, o que concede ainda mais relevância, importância e capilaridade a este material. E aí é interessante perceber também a abordagem articulada que encontramos dos 4 componentes curriculares que compõem a área de ciências humanas e sociais aplicadas. A filosofia segue lá, a história continua lá, a geografia se faz presente, a sociologia também está lá. Todavia, agora elas estão em diálogo constante e uma articulação permanente entre esses 4 componentes. E terceiro, gente, mas não menos importante, é uma valorização na cultura de paz, dando ênfase a uma visão de mundo que dá protagonismo ao diálogo e à mediação para resolver conflitos, deixando de lado, assim, atitudes e ações violentas e respeitando a diversidade, a pluralidade dos modos de pensar e de agir. Em alguma dimensão, a própria BNCC já estimula isso. O edital reforçou tal propósito e as obras, felizmente, indicam que estão, de fato, realizando em alguma dimensão, em alguma escala, esse exercício de valorizar e apostar no fortalecimento da cultura de paz em suas propostas. E aí, pessoal, faço questão de chamar a atenção para um ponto. Nós estamos aqui falando de pontos que exaltam as obras, falando de seus pontos altos, aqueles itens que merecem destaque. Isso torna as obras perfeitas? De forma alguma, gente. Elas são, como qualquer material, limitadas. Estão circunscritas a um edital que também tem os seus limites, e a gente não precisa apontar que não há nada a melhorar nelas, pelo contrário, o nosso olhar sempre há de ser um olhar crítico sobre os materiais que vamos empregar e sobre o próprio uso que nós faremos desse material. Também deve ser um uso crítico em sua essência, nos levando permanentemente a refletir sobre as possibilidades que essas obras nos trazem, sempre dentro do contexto onde nós trabalhamos e da realidade às quais nos inserimos. E a avaliação pedagógica do PNLD, professoras e professores, tem este viés também de apontar as fragilidades, de sinalizar permanentemente aos autores a necessidade de uma melhoria constante nos materiais que chegarão aos estudantes das escolas brasileiras.
Isso, gente, digo com muita tranquilidade, de que se nós não temos o material perfeito, nós temos sim obras que estão em constante qualificação e evolução. E elas têm melhorado de maneira contínua. Nós temos obras muito boas chegando nas escolas. E eu tenho segurança, como alguém que teve a possibilidade de mergulhar nas obras que foram aprovadas no objeto 2 do PNLD, de que esse processo de melhoria contínua, ele se mantém no objeto 2 e nos sinaliza boas possibilidades para um futuro breve também. Pode passar, Renan. Aqui, colegas, eu vou tentar fazer um breve exercício de antecipar algumas das perguntas que vocês, professores e professoras que nos acompanham, seguramente devem estar se fazendo acerca dessas obras e da sua especificidade. Essas perguntas, elas não foram escolhidas aleatoriamente da cabeça do Daniel, da Cristiane, da Flaviana, da Roselaine. Elas foram algumas das questões que mais chegaram até nós, até o momento da véspera da realização deste webinário. Uma delas é se as obras do objeto 2 vão substituir as obras do objeto 1, de projetos integradores e de projetos de vida, que vocês tiveram a possibilidade de escolher algum tempo atrás. Não, colegas, elas não serão substituídas por essas que hoje apresentamos. Pelo contrário, estas obras do objeto 1, elas constituem uma espécie de transição para os materiais que chegam agora neste momento das áreas do conhecimento e das áreas específicas. Portanto, seguirão nas escolas com vocês. Aos professores que vão adotar as obras do objeto 1, que escolheram as obras do objeto 1, eles já sabem que elas estão assentadas em projetos que podem se efetivar na escola, contemplando temas como STEAM, mediação de conflitos, protagonismo juvenil, dentre outros, e que podem ser adaptados, recontextualizados ou fortalecidos a partir dos subsídios ofertados pelas obras do objeto 2. Assim, professores e professoras, essas obras que vocês vão escolher agora podem, e mais do que isso, devem dialogar com o leque de possibilidades que os projetos integradores nos ofertam no âmbito do objeto 1. E é legal destacar isso, sabe, João e colegas? Porque eu constatei com alguns colegas das minhas relações, com professores de todo o país, que a gente acaba trocando, convivendo nas nossas redes, que algumas escolas declinaram da escolha do objeto 1 por um desconhecimento mesmo, por acharem que elas viriam substituir as obras das áreas. E definitivamente não é essa ideia, pessoal. Pelo contrário, são materiais que se complementam e nessa complementariedade se fortalecem. Outra pergunta que muito aparece é sobre de que maneira as obras deverão ser utilizadas pelos professores que possuem formação específica relativa aos componentes curriculares de ciências humanas e sociais aplicadas. Aqui, gente, não há uma ideia de prescrição de nada em absoluto. E seguramente a Flaviana e a Roselane vão comentar sobre isso também. Mas é inegável que nós não podemos perder de vista a ideia de uma necessidade premente de uma abordagem que seja efetivamente integrada dentre os componentes. Cada vez mais os professores da área terão de dialogar e essas obras são também uma espécie de indutoras para complementar ou para dar o processo de início nesse processo de diálogo. Hoje, quase a totalidade dos professores que estão de fato docenciando no ensino médio, eles possuem uma formação específica nos componentes curriculares existentes. E também por isso, em paralelo, estão em curso outras políticas, como a própria BNC Formação, que em alguma dimensão busca alinhar a formação das licenciaturas à BNCC. Como disse, gente, não há uma ideia de prescrever uma receita aqui, mas de antemão também tranquilizo-os ao reforçar que os temas de cada um dos componentes curriculares contemplados nas obras estão lá, de maneira articulada, mas eles seguem presentes. E outra pergunta que também nos chega de maneira muito recorrente é acerca de qual é a melhor maneira de conhecer as obras de ciências humanas e sociais aplicadas, aprovadas no âmbito do objeto 2 do PNLD 2021. E essa talvez seja a mais fácil de responder. Afinal, como já mencionei anteriormente, nós contamos com o guia do PNLD. Pode passar, Renan. Então, colegas, conforme a gente já mencionou, nenhum instrumento ou ferramenta tem a magnitude, a validade, a profundidade, o detalhamento que o Guia do PNLD tem. Ele é o produto final de todo este imenso, cuidadoso e dedicado processo avaliativo. Nossa equipe literalmente mergulha nas obras para trazer a você, professora, a você, professora, o maior número de subsídios possíveis para que você escolha a obra com a qual mais você se identifica, que você mais acredita e mais deposita a confiança de que ela vai contribuir com a sua ação docente, respeitando sempre o seu contexto de atuação, as lentes pelas quais você vê o mundo e, acima de tudo, o guia o faz de forma isonômica e democrática, sem privilegiar ou prejudicar determinada obra, autor ou editora. Para além disso, colegas, isso é importante destacar.
O guia partilha com vocês a íntegra dos critérios utilizados na seleção das obras, a ficha empregada na avaliação pedagógica, e também contém texto de apresentação que, por si só, já pode ajudar a esclarecer qual é de fato o lugar destas obras inovadoras em um ensino médio que também se propõe inovador. Este guia, pessoal, para além de um documento, para além da sua condição de documento oficial que orienta a escolha dos materiais pelas escolas públicas brasileiras, ele também materializa a força e a autonomia que a escola possui nesse processo. É, escola essa, gente, que deve oportunizar aos professores a escolha dessas obras a partir de uma reflexão coletiva para a qual este guia tem muito potencial para contribuir. Vocês podem ficar certos disso. E sabe, João, Cris, Rose, Flaviana, colegas de todas as partes do Brasil que nos acompanham, para além de tudo isso, esse material também tem, pelo menos para mim, um simbolismo muito eloquente: a defesa de valores como a autonomia, a democracia e a transparência. Estes são alguns dos valores evocados pelo guia em questão já na sua apresentação. E ora, esses valores, eles se traduzem simplesmente, seguramente, em alguns dos mais relevantes valores que balizaram toda a nossa avaliação pedagógica no âmbito das ciências humanas e seguramente em todo o processo das demais áreas também do PNLD. Mas de sobremaneira pergunto, estes não são alguns dos princípios mais caros para uma escola, para um processo educativo também? Assim, gente, vocês podem ter certeza de que o Guia do PNLD 2021 se traduz em um instrumento que, para além de todas as informações contidas e as potenciais contribuições que ele pode ofertar no ato da escolha das obras, ele jamais se distancia desses princípios mencionados, os quais seguramente comungamos e lutamos dioturnamente para que a nossa ação docente jamais se afaste deles. Aliás, colegas, eu lembro também que o guia publiciza todos os membros envolvidos na avaliação pedagógica. E eu convido vocês a dar uma espiadinha lá nos nomes, nas respectivas instituições, dos membros das equipes, para comprovar aquilo que eu falei alguns minutos atrás sobre a pluralidade, sobre a diversidade na composição da equipe. Não é conversa para boi dormir do Daniel, não. Confiram lá, vocês vão perceber que realmente foi realizado esse esforço. E o mais importante, gente, acesse as resenhas das obras. Elas são bastante detalhadas, trazem uma série de informações super relevantes para auxiliar na vossa escolha e permitem que vocês tenham uma visão ampliada sobre o conjunto das obras aprovadas. Repito uma vez mais, pessoal, o guia sempre foi um instrumento relevante, mas em um contexto de tamanho ineditismo das obras, ele e as resenhas, de modo especial, eles maximizam a sua importância. Para acessar o Guia do PNLD 2021, objeto 2, basta acessar o site que está aí na sua tela, pnld.nes.fal.br, e selecionar o link correspondente à área que você deseja acessar. Neste mesmo site, ainda, professoras e professores, vocês poderão visualizar todas as edições mais recentes do Guia do PNLD. Então, não esqueça, professora, professor, o guia é um grande parceiro seu na hora da escolha da obra que você e sua escola irão adotar. Pode passar, Renan. Bom, colegas, para o início da nossa conversa, acredito que seja isso, e eu convido a todos os professores e professoras que nos acompanham a conhecer a partir de agora um pouco mais a identidade, da singularidade, das características e das potencialidades das obras de ciências humanas e sociais aplicadas em um primeiro momento, e das obras de ciências humanas e sociais aplicadas em diálogo com a matemática, reforçando uma dentre tantas inovações desse PNLD 2021 em seu objeto 2, logo na sequência. Para isso, a gente vai contar com o apoio valioso da professora Roselane Costella e também da professora Flaviana Gasparotti, uma de nossas grandes coordenadoras adjuntas neste processo, a quem eu passo a palavra de imediato. Flaviana, é contigo. Obrigada, Daniel. Muito boa tarde a todos os professores, professoras, colegas que nos acompanham nessa importante atividade, né? Nesse debate, nessa conversa sobre as obras do PNLD 2021 da área de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas e também da área de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas em diálogo com a matemática. Como já fui apresentada inicialmente, eu sou Flaviana. Eu sou da área de geografia e tenho a responsabilidade enorme aqui hoje de
falar em nome da coordenação pedagógica dessa equipe, já que o professor Leandro, infelizmente, não pôde estar aqui e fiquei incumbida dessa tarefa, né? Atuei como coordenadora adjunta nesse processo, então, portanto, a partir dessa experiência, a partir dos elementos, obviamente, compartilhados dentro da equipe, é que eu vou tentar trazer aqui algumas características, né, e pontos de destaque do conjunto das obras aprovadas, então que fique bastante claro que não vou me referir, né, em nenhuma obra em específico, para que vocês possam conhecer características e particularidades de cada uma das obras, ou seja, identificar nelas as diferenças, né, tem que acessar o guia, né, como já bem disse o Daniel, a partir das resenhas, né, ali nas resenhas nós tivemos todo um cuidado e uma preocupação em particularizar o máximo possível essas obras, né? Que embora tenham características em comum, elas vão ter algumas particularidades, dado o projeto de cada uma. Então, portanto, o que eu vou trazer aqui agora são elementos gerais do conjunto dessas obras e não estou dizendo a respeito de nenhuma obra em específico, certo? Como o Daniel já falou, né, em algum momento, essas obras de ciências humanas e sociais aplicadas, elas são constituídas por seis volumes, né, então são seis volumes para o estudante, do livro do estudante, seis do manual do professor e também seis vídeos tutoriais, né, que são complementares de alguma maneira, dialogam sobretudo com o manual do professor, no sentido de que o professor tenha um acesso mais rápido, e mais objetivo, vídeos de em torno de 7 minutos, em relação aos pontos principais de cada volume, né? A partir do que ele se organiza, qual o percurso que é feito ali dentro, qual a relação com as competências e habilidades da BNCC, quais os temas contemporâneos que ali estão contemplados. Então, os videotutoriais fazem esse papel muito importante de complementar e de estabelecer essa relação com o manual do professor. Em relação à ideia dos seis volumes, o Daniel também já disse, né, são seis volumes que não são sequenciais, então não é 1, 2, 3, 4, 5, 6, inclusive eles não vêm nem numerados, né, eles vêm organizados a partir de temas ou de categorias, né, então dependendo do projeto que foi proposto pelos autores e editoras, ele vem com uma temática ou com duas ou três categorias da área de ciências humanas em diálogo. Então, o que que isso indica para a gente? Né? Indica para a gente que não tem uma sequência para eles serem usados, né? E ao não ter essa sequência, é possível percursos didáticos muito flexíveis. Então, eu posso usar o volume X, na sequência eu posso usar o Y, eu posso intercalar os dois de acordo com as competências e habilidades que estejam sendo propostas para trabalhar naquele determinado período, né? Então, eu posso, vamos dizer assim, jogar, né? Trazer para o trabalho volumes diferentes ao mesmo tempo, inclusive. Certo? Então, essa é uma característica bastante importante, já que a gente estava acostumado com uma ideia de volumes sequenciais, né? Uma outra informação importante é que esses livros, essas obras, elas estão destinadas àquela carga horária do currículo novo, do ensino médio, que diz respeito à formação geral. A Samara disse no início da fala dela que ainda estão, né, em discussão materiais para os percursos, para os itinerários formativos. Então, portanto, esses materiais das obras de ciências humanas e sociais aplicadas e também em diálogo com a matemática são para essa carga horária de formação geral. Já disse, né, podem ser usados em qualquer ano em que essa carga horária for desenvolvida, obviamente vai depender aí da organização curricular de cada rede, no entanto, o que se deve frisar é que eles não têm sequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, né, isso permite aí uma flexibilidade de acordo com os objetivos, de acordo com a forma, né, de proposição de cada escola, enfim. Um ponto importante é que, embora as obras, elas contemplem a área, né, elas integram os conhecimentos dos quatro componentes curriculares da área.
filosofia, geografia, história e sociologia de maneira interdisciplinar. No entanto, né, o que deve ficar bastante claro é que respeita as particularidades de cada uma dessas disciplinas, né? As características epistemológicas, metodológicas, desses conhecimentos que são específicos, né? A gente vai tentar discutir um pouco melhor sobre isso, porque a gente já percebeu que há muita dúvida, né? E muita dificuldade de compreender como é que vão estar essas disciplinas ali, né? Já reafirmo, né, elas estão ali apresentadas numa integração, no entanto, elas estão ali, né, com suas particularidades epistemológicas, metodológicas e assim por diante. Uma característica importante dessas obras, que era um elemento previsto, né, proposto no edital, é que essas obras dialogassem, é que elas tivessem um diálogo mais estreito e evidente com as ciências da natureza e suas tecnologias, né, e esse diálogo, ele se deu, né, a partir de diversas situações, né, tanto nos próprios textos principais das obras, como também na proposição de atividades, na proposição de projetos, né, algumas obras têm projetos propostos ao final de determinado volume, ao final de determinada unidade, enfim, então a gente percebeu que esse diálogo aconteceu de uma maneira bastante evidente. E uma presença, embora não fosse uma obrigatoriedade por parte do edital, mas uma presença forte também da área de linguagens, né? A partir de vários exercícios, a partir de textos, de gêneros textuais diversos, né? Além do recurso muito recorrente a diversas linguagens imagéticas, né, utilização de muitas manifestações culturais, enfim, a gente percebe que a área de linguagens apareceu também com muito destaque. Pode passar, por favor, Renan. Outro ponto que é comum, né, dessas obras são as metodologias ativas, né, o fundamento, uma base metodológica muito forte nas metodologias ativas, que vão envolver o quê? Resolução de problemas, formulação de hipóteses e desenvolvimento da argumentação. Né? Então, essas metodologias que vão ser propostas ali ao longo dos volumes, né, nas atividades, enfim, no próprio percurso de leitura, né, dessas obras, vão valorizar exatamente isso. Essas metodologias, sobretudo a partir da resolução de problemas, da formulação de hipóteses e do desenvolvimento da argumentação, né? Outro ponto que a gente deve destacar é a valorização das culturas juvenis, né? A gente percebeu muito ao longo dessas obras como variadas formas de expressão, variados interesses, né, das diferentes culturas juvenis, diga-se de passagem, não só as culturas juvenis mais urbanas, né, mas também essa preocupação com essas diferentes culturas juvenis, né, de diferentes perfis, como as obras trouxeram elementos de diálogo e de aproximação com isso, né? Seja a partir de textos, de manifestações de organizações sociais, culturais, artísticas, enfim, isso está muito presente também, né? Essa valorização, essa presença forte das culturas juvenis. Os temas contemporâneos, transversais, né? Eles tiveram um papel importante nisso, né, nessa valorização das culturas juvenis dentro dessas obras. Na medida em que esses temas, eles vão ser contextualizados com essas culturas, né, juvenis, a partir, por exemplo, dos seguintes temas, né, tendo destaque os seguintes temas: a diversidade cultural, a educação para os direitos humanos, a educação ambiental, a educação para a valorização do multiculturalismo nas matrizes históricas e culturais brasileiras, em relação a trabalho, ciência e tecnologia. Então, esses temas contemporâneos, eles aparecem com bastante destaque, são bastante trabalhados, inclusive nessa contextualização e articulação com as culturas juvenis. Pode passar? Obrigada. Uma coisa importantíssima, né, que agora olhando aqui os slides pela ordem, talvez devia ser a terceira coisa que eu devia ter falado, né, essas obras, elas desenvolvem, qual que é a centralidade delas? Elas desenvolvem categorias das ciências humanas e sociais aplicadas. Que categorias são essas? Tempo e espaço, território e fronteiras, indivíduo, natureza, sociedade, cultura e ética, política e trabalho.
Estas categorias são categorias que são trabalhadas de uma maneira ou outra pelos quatro componentes curriculares das ciências humanas e sociais aplicadas. Então, portanto, são categorias que unificam de alguma maneira essa área, obviamente, com suas abordagens e particularidades epistemológicas e metodológicas, né, que cada uma tem. Mas essas categorias, elas vão ser trabalhadas como? Por meio dos temas, por meio dos conceitos, dos problemas, das atividades, né, e da exploração das vivências ao longo dos 6 volumes. Então, isso vai trazer implicações do ponto de vista da própria lógica. Se a gente não tem volumes sequenciais, a gente tem volumes que se organizam, por exemplo, a partir de alguns temas que articulam essas categorias e, por sua vez, os conceitos, né? E esses temas, né, eles vão movimentar, portanto, essas categorias a partir das abordagens da história, da geografia, da filosofia e da sociologia, né? Então, se antes a gente tinha um tema X, né, que mobilizava a categoria fronteira, por exemplo, né, a partir da geografia, agora a gente vai ter um tema que vai mobilizar essa categoria a partir dos instrumentos analíticos, das abordagens, dos quatro componentes curriculares da área de ciências humanas e sociais aplicadas. Pode passar, por favor? Outros pontos de destaque em todas essas obras. O Daniel já disse isso, né, e é importante salientar a valorização e o exercício muito intenso da prática científica, né, com foco no desenvolvimento de processos de investigação, né? Então, a gente vai ver um conjunto de, não só de atividades, mas do próprio percurso de abordagem dos temas em que se exercita ou se propõe para que o professor exercite junto com seus estudantes algumas práticas e até metodologias de pesquisa próprias da área de ciências humanas e sociais aplicadas, como, por exemplo, a pesquisa bibliográfica ou mesmo a realização de entrevistas, grupos focais, enfim, a utilização, né, o exercício, a mobilização dessas técnicas e instrumentos e metodologias de pesquisa já para a resolução, né, para a resolução dos problemas que estão colocados a partir dos temas, das categorias, dos conceitos do respectivo volume e assim por diante. E isso também promove o quê? Possibilita o quê? Um pluralismo de ideias, né? Então, a gente percebe que a ênfase grande na prática científica, mas, ao mesmo tempo, o pluralismo de ideias e, sobretudo, a valorização de diferentes formas de conhecimento. A gente deve fazer destaque, por exemplo, ao trabalho, né, que a gente percebe que foi feito, de valorização, por exemplo, da etnomatemática e de outros tipos de conhecimentos que não o conhecimento científico, como os conhecimentos tradicionais, né, em diálogo com o conhecimento científico, né? Então, o pluralismo de ideias está colocado, inclusive, a partir da possibilidade de pensar outras formas de conhecimento que não o conhecimento ocidental e científico. Também deve-se destacar, né, que essas obras trazem uma adequada representação da diversidade étnica e da pluralidade social e cultural, né, do nosso país, e promovem de uma maneira positiva tanto a imagem das mulheres, das populações negras, indígenas, comunidades tradicionais. Então, não somente como meras figuras ilustrativas, né, mas dando aí um relevo, protagonismo e um papel importante a essa pluralidade que nós temos, né? Um ponto também importantíssimo que nós percebemos é a abordagem de temáticas muito atuais, né? Então, essas obras já vão chegar na escola, por exemplo, com problematizações a respeito dos impactos da pandemia do Covid-19 na sociedade, no mundo e assim por diante,
Né? Então, esse é um tema muito atual que já vai estar presente, além, por exemplo, né, de uma preocupação que nós percebemos com o combate às fake news, né, toda essa discussão que a gente tem hoje aí circulando na sociedade relacionada às mídias. Esses são dois exemplos que eu trouxe, mas a gente tem outros elementos aí que caracterizam muito bem essa a atualidade, né, dos temas e questões que são trazidos nessas obras. E por último, mas não menos importante, né, todas as obras aprovadas, elas possuem uma qualidade imagética e textual bastante interessante, né, já destaquei isso no que tange a presença, por exemplo, da área de linguagens, né, um conjunto variado de gêneros textuais, que inclusive permite, por exemplo, que aquele estudante que não tem um acesso, né, a uma obra específica literária, ele tenha ali um fragmento ou ele tenha, né, um conjunto de possibilidades de gêneros textuais, e também do ponto de vista imagético, né, fotografias, obras de arte, mapas, enfim, tudo dialogando, né, e mobilizando habilidades e conhecimentos da área de ciências humanas e sociais aplicados. É isso, agradeço a atenção e depois a gente pode conversar mais a partir do debate. Obrigada. Incrível, incrível. Daniel, adorei a sua fala, me senti assim, quase no programa de TV. Ai, não, o pessoal da geografia é muito incrível mesmo. Então, a gente vai começar assim, de leve. Então, a Viana também foi muito didática, assim, a sua fala é muito explícita, né, e muito pontuada e muito precisa. Mas a gente vai começar, assim, de leve, depois para perguntas mais provocativas, tá? Dessa vez eu fiz um exercício tentando chegar o mais próximo possível do que estava no chat e dividir algumas categorias. Eu fui juntando o que as pessoas, em média, mais perguntavam, que eu acho que aí a gente vai. Tem as mais polêmicas do tipo, vamos já começar por uma. Cadê o pessoal de sociologia e filosofia nessa mesa? Essa eu posso responder. Gente, é uma questão de agenda mesmo. Não é fácil juntar esse povo todo, assim. Ainda mais porque a gente está num período que é meio férias, dependendo da universidade, não é férias, e é complexo. Mas eu queria que vocês, para começar a responder isso, falassem do destaque, por exemplo, do coordenador pedagógico, que era um sociólogo. Eu acho que essa pode ser... A gente pode começar a falar daí. Quem eram essas personagens da filosofia e da sociologia que estavam presentes no processo avaliativo? Bom, João, obrigado pela menção ao programa de televisão. Eu tenho medo de perguntar sobre qual programa de televisão exatamente você se refere, mas eu vou evitar esse tipo de polêmica, porque a gente possivelmente já tem outras questões polêmicas aí pelo caminho, mas agradeço a menção carinhosa. Eu acho que é bem importante a gente pontuar isso, João, porque, inclusive na minha fala, eu falei mais de uma vez na perspectiva da pluralidade na composição das equipes. E isso não é letra morta, gente, muito antes pelo contrário. O nosso coordenador pedagógico, ele, como o João muito bem coloca, ele é o professor Leandro, da área de ensino de sociologia, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E onde aparecem os colegas da filosofia? Os colegas da filosofia compuseram a equipe tanto na condição de avaliadores, como na condição de coordenadores adjuntos, que foram todos eles... A nossa equipe foi totalmente composta de forma equânime e dividida igualitariamente, ou mais próximo disso, dado que era um número ímpar, especialmente na perspectiva dos coordenadores adjuntos, visando contemplar todos os quatro componentes curriculares que compõem a área de ciências humanas. Se essa é uma preocupação, gente, podem ficar bastante tranquilos, porque, de fato, o fato de ter um membro da comissão técnica da história e um da geografia e o coordenador pedagógico da sociologia... A gente precisa ver esse copo, inclusive, meio cheio, porque nós temos três postos, e nesses três postos ditos de coordenação, digamos assim, temos três componentes diferentes. Alguém ia sobrar pela matemática do processo, mas isso não diminui em nada a participação dos colegas da filosofia, que foram extremamente participativos, contributivos, e compuseram a nossa equipe no âmbito da coordenação adjunta e dos avaliadores em número equânime aos demais componentes curriculares. Ótimo, aí a gente continua avançando nas perguntinhas, assim, no bloquinho. Eu quero voltar e, ao mesmo tempo, pedir uma desculpa, porque a gente... E aí, reiterando a fala de ontem, eu sei que é difícil quando a gente faz uma apresentação e a gente não pode dar nenhum exemplo concreto, concreto, de página de livro. Mas, como a gente tinha explicado anteriormente, por uma questão que a gente pode ser processado por uma editora ou de outra, porque a gente poderia estar induzindo uma determinada escolha.
Então, por isso essa fala um pouco mais genérica. Aí a gente fala isso e pede assim, corram lá no site do guia. Aí vocês entram no site do guia e dizem assim, está aí disponível. Mas é isso, é o excesso de acesso simultâneo. Mas assim que acabar aqui a live, vocês continuem entrando, que vocês vão conseguir ter acesso a esse guia. Podem ficar tranquilos. Né? Quem continua, continua, acaba entrando. Eu queria também reiterar duas coisas. Primeiro é que lá tem todos os nomes de todas as equipes. Aí você vai ver quem eram os sociólogos, quem eram os filósofos, e vão ver que eles estavam presentes nas equipes. Isso é muito importante. Vai ver a resenha, que vai mostrar todos o que é de singularidade de cada obra. E mais, eu acho que a gente não disse isso de forma tão explícita, porque tem gente com dúvida. Gente, o guia não é só a análise que você tem da obra. Você tem a obra em si. Você tem um link para você ver todas as páginas de todas as obras. Todos esses seis volumes estão lá. Vocês podem olhar todas as obras e todos os seus detalhes. Além da análise que as equipes de avaliação já fizeram, que tem ali todas as obras aprovadas, você tem as obras em si, sabe? Isso eu acho que é o mais rico, porque talvez nós não conseguimos convencer vocês pela nossa fala, mas vocês mesmos podem olhar essas obras e analisá-las. Eu acho que o guia realmente é uma peça fundamental, incrível, assim. Então, por favor, não desistam. Olhem o guia. Pode estar aqui um pouquinho difícil de entrar, mas vale muito, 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 muito a pena, tá? Eu acho que esse é um ponto importante, assim. Outra coisa que eu queria comentar é. Eu queria. E aí é um espaço que, por exemplo, a Roselândia pode falar, a Tiane pode falar, que é a gente vai tentar desenvolver um pouco de uma relação mais empática, porque eu vejo ali, eu vou chegar numa pergunta específica, que eles falam muito sobre os conteúdos. E aí, onde a gente vai achar esses conteúdos? Isso é um pouco mais técnico, porque tem a ver que, por exemplo, cada habilidade, cada competência específica, cada competência geral já tem conteúdos. Elas são formadas por conteúdos. Mas isso a gente explica daqui a pouquinho. Eu queria que as pessoas contassem como foi para vocês também, como equipe avaliadora, avaliar obras interdisciplinares. Vocês que são disciplinares, que tiveram formação, porque vocês tiveram graduação, mestrado e doutorado numa área, e de repente estavam ali olhando obras que estavam dialogando. Roselane, então, ficou com o desafio de dialogar com a matemática. A gente vai chegar aí no detalhe de explicar por que que é matemática. Conte um pouco para a gente também dos desafios que são para vocês, enquanto avaliadores, verem isso. Porque eu sei que as dificuldades que os autores dos livros tiveram, que os professores vão ter, também vocês passaram em alguma medida. Posso? Claro. João, acho que a pergunta é super importante, porque isso foi um desafio, né? Não só para nós, que estávamos como coordenadores adjuntos, a própria coordenação pedagógica, mas sobretudo para os avaliadores, né? Porque a gente vinha, mesmo as pessoas que já tinham, aliás, sobretudo aqueles que já tinham participado de PNLDs anteriores, estavam acostumados a avaliar materiais específicos, ou da geografia, ou da história, ou da sociologia, ou da filosofia, né? Então, esse exercício de olhar, né, para esse material, tentando perceber as conexões que esse material tem, né, com aquilo que a geografia, a história, a sociologia, a filosofia sempre trabalharam, foi exatamente o desafio, né? Então, eu penso que foi um desafio para nós, mas ao mesmo tempo colocou para a gente a possibilidade de nós nos abrirmos também para esse diálogo com o outro, né? Com os outros, né? E penso que o trabalho foi muito complementar nesse aspecto, né? Então, uma mesma obra, a partir do momento que ela foi vista por quatro olhares diferentes, com preocupações diferentes, né? Porque o olhar que cada um vai ter vai ter suas especificidades, ele foi bastante, eu acho que ele adensou ainda mais a avaliação. Por quê? Porque trouxe mais robustez, vamos dizer assim, né? Porque os olhares foram se complementando e também aquilo que foi percebido que faltava, né? Foi indicado por um, por outro, e a equipe foi ali também trabalhando em torno disso. Então, foi um desafio, mas ao mesmo tempo também nos abriu a possibilidade de nós mesmos olharmos para aquelas questões que nós já trabalhávamos, né? Nos nossos componentes específicos, a partir de outras questões, vendo outras possibilidades de trabalhar e de dialogar. Então, eu acho que foi bastante positivo nesse aspecto, e a gente espera também que
isso isso transborde, né, isso chegue também na escola, né, que esse diálogo, essa possibilidade, ela também se coloque para os colegas professores da educação, do ensino médio, no caso, né, de ampliar esse debate, logicamente, sempre levando em consideração aquilo que são as características daquela tua área de formação, do componente específico que você atua. Acho que é um pouco isso. Perfeito, eu já vou passar para a professora Roselane, e aí a gente vai começando a pensar, Flaviana, teve uma coisa super interessante que você falou sobre essas categorias, por exemplo, tempo e espaço. E aí, como isso é um grande agregador, como eu consigo ver, por exemplo, tempo e espaço, obviamente, termos históricos e geográficos, mas como que sociologicamente eu penso tempo e espaço? Como filosoficamente eu penso tempo e espaço? E aí eu começo a pensar que esse arranjo de conteúdos está dentro dessa outra lógica. Porque o que, no fundo, vai me fazer chegar lá é quão bem ou não eu opero essas categorias. Mas eu vou passar, acho que, para a Roselane falar um pouquinho também de como foi essa experiência para ela. Eu sei que a sua internet não está boa, mas a gente segue aí. Qualquer coisa, a gente passa para outra pessoa. Mas como você puder, Roselane. Está com o microfone travado. Ainda está com o microfone travado. Foi. Boa tarde, então, a todos os professores e todas as professoras que estão aqui, ao Daniel, ao João, à Flaviana, à Cris. João, eu tenho a minha apresentação, que seguia a da Flaviana. Se for possível colocar, aí eu consigo falar sobre a obra que eu estava... Isso, ótimo. Obrigada, então. Bom, algumas coisas que foram faladas, elas servem, obviamente, também para a obra que eu coordenei pedagogicamente. Então, me chamo Roselane e eu trabalhei na coordenação pedagógica. Vejam que esta obra é uma obra muito desafiadora, ou seja, a gente sempre separava na escola quem era das exatas e quem era das humanas, e chegou o momento de a gente apresentar uma obra onde as duas estavam em diálogo. Então, para mim, foi um desafio para os avaliadores, que tinham avaliadores da sociologia, da filosofia, da história, da geografia e da matemática, com um número equilibrado, a não ser quando acontecia algum caso de desistência, né? Coordenadores adjuntos também de todas as áreas, de todas as ciências que compõem as ciências humanas e que compõem a matemática. Um desafio, né? Um grande desafio. Mas eu acho interessante quando a gente pensa e olha para este título, e eu acho que uma das coisas que pulsa na gente é que professor trabalha isso, né? Então, que tipo de professor vai dar conta desse processo? Então, é um processo que a gente vai ver depois esse perfil, essa lógica. Nós temos assim toda uma dinâmica dentro das obras que já prepara esse professor. Podemos passar então o slide para a gente poder ir prosseguindo. Então, como é que esta obra está estruturada? Diferente do que a Flaviana trouxe, essa obra está estruturada num único volume, né, onde tem o volume do livro do aluno e o volume do livro do manual do professor. Então, é um volume só. Ele também é autocontido, ou seja, ele não precisa ser para uma série específica, para um ano escolar específico, e ele aparece de uma forma muito articulada, e agora a gente vai ver como de forma mais prática, né? Ele traz os conceitos e as categorias, os mesmos conceitos e as mesmas categorias que a Flaviana trouxe, e que são muito caras para a geografia, para a história, para a filosofia e para a sociologia, aparecem nessas obras, sim. Aparece a questão do espaço, do tempo, do território, da sociedade, aparecem conceitos muito interessantes. E também aparecem conceitos que balizam a própria matemática, né? E esses conceitos que balizam a matemática, tanto aqueles que estruturam a Base Nacional Comum Curricular, como são eixos também em outros documentos da matemática, como geometria, probabilidade estatística, operação, números, álgebra, interessantíssimo a lida da álgebra junto às ciências da natureza. Achei assim fantástico, né? A questão da lógica também. Muitas vezes ligada à própria filosofia. Então, tem um processo interessante e esses conceitos são importantes. Uma coisa que eu quero deixar bem claro aqui:
Este livro, ele é interdisciplinar na sua essência, e eu vou mostrar de que forma agora no decorrer. Mas eu gostaria de dizer que ele também segura, ou seja, ele consegue deixar como fator identitário as próprias ciências. Então, você percebe o que é da geografia, você percebe o que é da história, mas, ao mesmo tempo, o mesmo fenômeno, ele é discutido pelas cinco linguagens. Ou seja, geográfica, histórica, sociológica, filosófica e também matemática. Às vezes há a pretensão de uma mais densa do que a outra, mas de forma geral elas são interligadas. O manual do professor é super interessante. Professores e professoras, este manual do professor, ele, assim como o guia, né, porque quando eu trabalhava na educação básica, eu utilizava o guia nas reuniões pedagógicas, assim como o guia, nas reuniões pedagógicas, esse manual do professor é interessante, porque aqui ele traz a essência metodológica. Porque por mais que a gente saiba o que é uma metodologia ativa, este manual do professor vai te dizer onde ela está na obra. Então, é um outro olhar, é uma outra visão sobre o contexto. Porque às vezes a gente até entende metodologias ativas e não consegue aplicar numa dialogicidade como essa apresentada aqui, né? Ou seja, em que há a ação de ambos os lados, tanto do professor quanto do aluno. Bom, esse manual do professor também, ele traz algo importante sobre o pensamento computacional, né, que é um pensamento que vai embasar toda a questão da pesquisa dos livros, e depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso também. Ele traz algo que é importante, que é o protagonismo, ou seja, no final de cada uma das atividades há uma proposta de protagonismo com uma linguagem juvenil e respeitando também diferentes perfis, ou seja, como a Flaviana falou, não são só jovens da cidade ou só jovens do interior, ou seja, tem uma multiplicidade de ações ali. E os temas contemporâneos. Os temas contemporâneos que aparecem aqui bastante é ciência, tecnologia, diversidade cultural, né? São temas que são muito caros para esta obra, os temas ligados à sociedade, até a própria educação financeira e fiscal. Então, tem muitos temas que são trabalhados na obra, dão conta disso. Podemos passar? O que, que eu fiz para... Então, ela está estruturada também, desculpa, com material digital do professor. Mas é igual o que a Flaviana falou, então eu não vou me aprofundar muito, né? Não, ele era optativo, né, pelo edital, mas praticamente todas as obras têm. E sabe o que vale a pena? É alguém falando com muita propriedade, ela faz uma interlocução entre o livro do aluno, o manual do professor, e trabalham os objetivos, as competências trabalhadas na obra, onde elas são encontradas, processos avaliativos. Então, acho que é bem interessante vocês acessarem este material digital. Podemos passar? Bom, o que que eu fiz? Eu me coloquei no lugar dos professores, né? Porque no lugar não, nós somos professores, né? E eu pensei assim, o que que eu perguntaria se eu tivesse, ou se eu não conheço essa obra, o que que eu perguntaria sobre ela? Então, eu trouxe algumas questões antecipando o que que podem fluir da imaginação de um professor ao ler esse título, que é esta obra de ciências humanas sociais aplicadas em diálogo com a matemática. Vamos lá, então. Vamos ver o que que nós temos. A primeira coisa, então, podemos passar? A primeira questão é... Onde e por que utilizar? Então, já foi dito, né, na parte geral ali da arquitetura curricular, do novo ensino médio, há uma interlocução entre as ciências e poderá ser utilizada também em qualquer ano do ensino médio. Podemos passar, que agora vem a resposta, acho que mais interessante. E agora? Então, pensem comigo. Um aluno da educação básica, nas ciências humanas, o que que a gente preza? Pelo raciocínio espaço-temporal. O raciocínio espaço-temporal, ele está balizado em conceitos filosóficos e também em interpretações críticas e analíticas da filosofia, e está balizado também em relações sociais, estranhamento, desnaturalização, que é muito caro para a própria sociologia. Então, nós temos essas propostas. Vamos pensar assim, e agora? Para que se tenha um raciocínio espaço-temporal
né? Para que o aluno raciocine, ou seja, que ele entenda por que acontecem as coisas, por que acontece naquele lugar, não acontece em outro, e qual é a dinâmica histórica que faz as coisas acontecer. Então, agora a gente pode pensar nisso e colocar isso em análise. Eu vou dar um exemplo, né? Se a gente está trabalhando índices sociais, tanto na geografia, a origem na história, a reflexão na filosofia, as relações sociais na sociologia e vem a matemática. A matemática, professores, não é aqui um instrumento. Esqueçam isso. Ela não instrumentaliza para entender as ciências humanas. A matemática aqui, ela está ao lado das ciências humanas para entender o processo de raciocínio espaço-temporal. É o entendimento que vale. Professores, 40% não é igual a 40%. 40% de desempregados não é igual a 40% de empregados. Então, o que significa isso? Que nesta obra, esse 40%, ele está dialogando com o contexto social onde está posto. Então, não é um instrumento, não é simplesmente porque tem gráficos ali, que eu vou usar os números da matemática e vou nada disso. A matemática está aqui para fazer o aluno refletir as quantificações com um poder analítico muito forte. Então, é esse o grande desafio, é compreender que as quantidades nestas obras são qualitativas, né? Podemos passar? Então, de novo, né? Como se evidencia? Isso aqui é muito interessante. Nas resoluções de problemas, por exemplo, quando aparece uma resolução de problemas, existem alguns pressupostos do pensamento computacional. Né? Então, analisa-se os elementos, depois que se faz a análise, estabelece-se as relações, compreende os elementos, até chegar no processo avaliativo. Então, vocês pensem hoje, tá? Quando a gente assiste uma televisão, quando a gente vê dados quantitativos propostos em muitos dos gráficos, hoje mesmo na nossa realidade, veja como há diferentes formas de a gente interpretar os números que aparecem ali. Vejam quanto é muito, assim, ó, muito cotidiano a massificação pelo número. Então, a matemática deixa de ser aqui uma ciência totalmente exata e ela passa a ser uma ciência humana. Ou seja, além de existir toda a historicidade dela em praticamente todas as obras, ela aparece aqui como um processo de interpretação da realidade social. Então, utilizando-se da matemática para uma análise crítica, reflexiva, consciente dos dados, uma leitura a partir da significação dos objetos do conhecimento, aparece objetos do conhecimento da matemática forte, não pense que não aparece. Aparece também objetos do conhecimento das outras áreas muito significativas. Mas o objetivo não é aprofundar uma área, o objetivo é estabelecer o diálogo entre elas. Podemos passar? Muito bem, então, também se evidencia onde? Bom, a competência 7, né, da Base Nacional Comum Curricular, uma das competências mais utilizadas na educação básica hoje, que é onde a gente desenvolve principalmente o processo argumentativo. Então, essa obra, o tempo todo, ela busca desenvolver estratégias para que o aluno aprenda a aprender, que é diferente de só aprender. Desenvolve estratégias para que o aluno desenvolva a argumentação, os processos argumentativos. Vocês sabem que os processos argumentativos nas linguagens, ele quando chega no nono ano do ensino fundamental, ele já está quase que desenvolvido. Então, o ensino médio, com o processo de abstração, ele age nessa argumentação e o aluno e os estudantes são capazes de refletir sobre algo que já foi refletido. Ou seja, então, eles desenvolvem pela abstração a questão da argumentação. Então, este livro, o tempo todo, ele pede opinião, ele pede que o aluno justifique a sua opinião, ele faz o contraponto entre opiniões e o aluno precisa desenvolver, então, o processo argumentativo. E aqui, então, já entra alguma coisa que eu vi das questões postas, que é se tem oportunidade com essa obra de dialogar com outras áreas. Tem, sim. Aparece a área das linguagens, lembra que a Flaviana também disse que aparece nas obras que ela estava na coordenação adjunta, aparece as linguagens aqui, aparecem coisas interessantes sobre gêneros textuais, a imersão em gêneros textuais para desenvolver o processo da argumentação, aparece muito as ciências da natureza com questões ambientais, ou seja, uma das temáticas
contemporâneas que tem são as questões ambientais. Praticamente todas as obras trazem questões ambientais. Essas questões ambientais, elas têm uma linguagem matemática muito forte, porque há um impacto quando a gente vê a qualificação dos números em relação ao meio ambiente e à sustentabilidade. Podemos passar? Muito bem, por que trabalhar com essa obra? Mas por que que agora a gente se formou lá na geografia, né? A gente se formou na sociologia, na história, na matemática, e alguém inventa juntar isso? Professores, uma coisa é muito certa, é um desafio, porque nós não fomos formados na universidade para trabalhar interdisciplinarmente, com raras exceções. Né? Eu sou professora de uma universidade, fui professora de educação básica, vocês são professores de universidades ou de educação básica, vocês sabem disso. Então vejam que extrapolar a nossa ciência é doído. Né? Então por isso que trabalhar esta obra é um desafio, porque ela aproxima o estudante de uma inversão de valores da ciência, ou seja, ele vai perceber que cada uma das ciências é composta por muitas outras, e a obra deixa evidente isso, o professor vai enxergar isso, com certeza. Esta obra aproxima o aluno da cientificidade, desenvolve as metodologias de pesquisa, olha só, desenvolve metodologias de pesquisa das ciências humanas, que a Flaviana falou, mas ao mesmo tempo busca elementos na comunidade, porque vejam bem, professores, hoje o que nós temos na cientificidade é um aluno da educação básica afastado da ciência, de produzir a ciência, porque ele se preocupa com quem inventou avião, e na verdade não se preocupa com quem inventou guardanapo de boca. Então, o cotidiano em si da cientificidade é deixado muitas vezes de lado, e essa obra aproxima o estudante dessa cientificidade cotidiana, e ainda leva em consideração aquilo que ele traz do senso comum. Isso é muito forte. Ele traz o senso comum, ele comprova pelos dados da quantificação e ele analisa pela qualidade, então, da observação, que é cara para ciências humanas, né? Muito bem, podemos passar para não ultrapassar o tempo? Bom, por que trabalhar com essa obra, né? Que continuo com essa pergunta. Porque os alunos mobilizam conhecimentos, eles são desafiados. Existe uma diferença entre a gente transmitir e a gente possibilitar essa mobilização. Então, essa obra, ela provoca essa mobilização de conhecimentos. O aluno não tem todos os elementos quando ele vai resolver as problematizações. Ele precisa buscar em outros ambientes que ele tem na mente, que já em outros lugares ele aprendeu. Se ele não aprendeu, ele precisa buscar aprendizagem nova. Então, há uma interlocução muito forte entre os saberes prévios, as experiências e vivências, a questão das interpessoalidades, quando se trata com a troca de experiências, e trabalha, então, com essa diferença de perfis de alunos. Mas para que a gente pense, assim, essa mobilização do conhecimento, ela é forte, independente se vocês acreditam ou não em alguma linha pedagógica ou outra, não tem tendências de uma linha única, mas o que tem aqui é possibilidades deste aluno pensar. E vocês sabem que a reflexão, ela deve ser muito forte, principalmente no ensino médio, para a gente poder construir alunos, né, que saiam das nossas escolas com poderes de modificar essa sociedade. E esta obra, ela oportuniza isso. Podemos passar? Muito bem, estou terminando já. Então, porque aborda também temáticas atuais, apesar da Flaviana, eu não quero me repetir do que foi dito, né? Mas muitas temáticas atuais. O Covid, por exemplo, também é abordada nessa obra. Mas temáticas assim, ó, que às vezes a gente pensa, nossa, aconteceu há muito pouco tempo, como é que foi trazida desta forma e com esta profundidade? Então, trazem temáticas de movimentos naturais, né? Como, por exemplo, furacões, vulcões, fenômenos naturais, isso tudo articulado para uma desnaturalização numa leitura das ciências sociais e ainda com a tendência matemática. Então, ela aborda várias temáticas, ela tem textos de qualidade, os nossos avaliadores foram duros, viu, professores? Eles foram muito, muito fortes, assim, os nossos textos, eles são de qualidades, as imagens são de qualidades também, e as atividades são variadas.
E se vocês, professores, pegarem a metodologia dos manuais, do manual do professor, e juntarem com as atividades, com os textos e com as imagens, vocês vão ver que existe um diálogo. E isso é muito importante, tá? Eu não sei se tem mais um, ou se esse é o último. Podemos ir? Pode passar, por favor? Então, eu acho que nós acabamos aqui essa exposição com os slides, mas o que eu gostaria de dizer é que é um convite muito interessante. Eu acho que nós, professores, temos na essência o desafio, nós sabemos disso, nós somos desafiados constantemente, e essa obra é um desafio, né? Eu acho que vale a pena, não estamos aqui fazendo propaganda, né? Mas eu acho que vale a pena, porque às vezes, pelo título, a gente pode recuar. Ou seja, o que será que eu tenho a ver com a matemática, que eu sempre tive dificuldade em matemática? Não, não é nada disso. É um outro diálogo, né? E em cada obra está dito ali qual é o professor melhor indicado para aquelas atividades. Então, os professores se reúnem, eles discutem isso e veem em qual momento eles podem abordar com maior propriedade dentro daquela ciência, tá? E por último, quero dizer, não é uma reunião de professores, não é uma sobreposição de temática, não é nada disso. É uma interdisciplinaridade, ou seja, são leituras de fenômenos sob o olhar de diferentes linguagens. É isso que a obra traz. Muito obrigada, professores. Excelente. Eu vou fazer uma pergunta geral para todos vocês, porque eu acho que é muito recorrente. Muito recorrente. Eu vou retomar alguns pontos que eu acho que também são recorrentes, mas aí eu já faço essa pergunta, começo a fazer essa explicação, que é repensar um pouco o uso e a escolha dessas obras, enquanto vocês vão pensando. Muito está se perguntando, que eu já tinha anunciado anteriormente, é, tá, ok, eu estou entendendo que tem aí os conteúdos, tem as disciplinas, que elas estão juntas, mas como é que eu posso garantir que não há uma diluição? Como é que eu identifico os conteúdos específicos da minha área? Como é que é mesmo esse diálogo? Isso é uma pergunta que eu mapei várias e várias vezes no chat. As pessoas estão com muito medo de que, por exemplo, a sociologia, por mais que a gente tenha dito que não, eu acho que é importante retomar isso, que uma ou outra coisa suma. Então, vão pensando como a gente pode responder isso, enquanto eu vou retomando outros aspectos, eu acho que da estrutura mesmo, porque eu acho que algumas pessoas ainda estão confusas. Gente, relembrando, são 6 volumes. Então, tá, tem lá no guia, tem as 14, foram 14 aprovadas? 14 obras aprovadas. Então, a gente tem 14 obras aprovadas. Cada obra que a gente diz é uma coleção, com 6 volumes. Então, tem lá meus 6 volumes. Eu tenho que escolher no guia, nesse momento, é só a coleção que me interessa. Não é nesse momento que eu vou escolher o que eu vou utilizar ano a ano, que eu acho que isso está deixando muita gente preocupada. Peraí, eu já tenho que decidir agora como é que eu vou utilizar os 6? Não. Eu vou escolher a coleção, que já vai vir com 6 volumes. Uma vez escolhida a coleção, vai chegar na minha escola a coleção que eu escolhi, e aí que eu vou ter esse trabalho de debater com os meus colegas como é que eu vou, durante esses 3 anos, dividir esses 6 volumes. Pode ser, por exemplo, que no início, no primeiro, porque se a gente pensar rapidinho, eu posso colocar um livro, por exemplo, por semestre. É uma divisão possível. Mas pode ser que logo no início, no primeiro ano, eu queira utilizar um volume só e no segundo, 3, por exemplo. Isso depende muito de como que vocês, juntos, vão debater esse respeito. Eu acho que essa é uma dúvida também que é muito importante que se tire, né? Ou seja, eu escolho a coleção e depois, na escola, eu vejo como que eu vou fazer esses arranjos com 6 volumes. Tá? Essa é a coleção por área de conhecimento lá das ciências humanas. É uma coisa. Outra coisa é o livro que a Roselane estava falando, que é um livro específico que pega as ciências humanas com o diálogo com a matemática. Aí perguntaram, mas por que logo tão específico com a matemática, por que não diálogo com as outras? Bom, todas as obras têm um diálogo, mas por que que a gente optou por esse diálogo específico? Porque é difícil, né? Alguém começou, acho que foi a Roselane que começou, que tem essa crença, que existem as ciências exatas, entre aspas, e as ciências humanas. Então, a gente pensou qual é o mecanismo da gente fazer esse diálogo possível. Então, a gente criou uma obra específica, que é uma obra extra, ou seja, então você vai ter, na verdade, 7 volumes, que é só para mostrar como esse diálogo é possível. Só para aproximar um professor da história do professor da matemática.
O professor da geografia dá matemática. E como a Rosilane explicou super bem, não é qualquer matemática, não é simplesmente agora então tá, é um adendo para eu ver funções. Não. É o que, que existe, por exemplo, de quantitativo na sociologia. O que, que existe de quantitativo na história, que pode me fazer pensar historicamente, pode me fazer pensar sociologicamente, filosoficamente. É esse o desafio. É o que, que eu posso, de fato, navegar entre o que eu aprendo na matemática e o que eu aprendo na sociologia para entender melhor a sociedade. Sabe? E aí eu posso pensar, por exemplo, como demografia, entende? É a gente ir além da forma de analisar o mundo. E sobre análise, eu quero... Eu acho que algumas pessoas estão sendo um pouco injustas, né? Dizendo assim, ah, vai acabar a criticidade. Então eu reitero, vão lá nas obras e vejam. Eu vou dar um exemplo que eu acho que talvez ajude. E aí também a gente vai para a ideia do estudante protagonista. Como a gente percebe o protagonismo, por exemplo? Como a gente percebe a valorização da ciência? Jamais, de maneira tão explícita, foi requisito para as obras do PNLD ter técnicas de pesquisa. É explícito, assim, ó, tem entrevista. O estudante vai pensar como fazer uma entrevista, como fazer um grupo focal, como fazer um relatório. De maneira, assim, tão explícita, tão segmentada, tão sistematizada, não tinha. Ou seja, a gente trouxe realmente o viver, o que é fazer ciência na prática, no dia a dia. E isso é um grande ganho dessas obras. É pensar várias técnicas possíveis de pesquisa. E que isso vai das ciências humanas, por exemplo, tá na linguagens também. Como analisar discurso. Como a gente analisa o discurso. Como a gente analisa o texto. Que tipo de informação é relevante ou não. Como a gente analisa a fonte. Isso vem, a investigação científica vem com muita força. E é aí que a gente pensa que, de fato, é uma criticidade forte. Porque eu vou poder argumentar, vou poder me posicionar contra alguma coisa, mas baseado em fatos, em evidências. E eu vou mostrar por que, que essas evidências são, de fato, críveis. Tá vendo? Esse foi o raciocínio que a gente seguiu o tempo inteiro. Por isso que eu digo fortemente, esse PNLD 2021 é um imenso elogio à ciência. É um ataque ao negacionismo. É um ataque à não-ciência. E a gente vai muito, muito forte nisso, em técnica de pesquisa, na sistematização. Bom, é só para dar essa introdução, mas agora eu passo para os meus colegas, que eu acho que eles vão poder falar muito melhor do que eu, de forma muito mais detalhada, né? João, bem rapidamente, eu já vou passar a palavra aos nossos colegas, eu só queria pegar esse seu gancho final. A perspectiva da checagem de fatos, a perspectiva da busca de fato por aquilo que vem a ser uma verdade, digamos assim, é muito presente, está muito presente, tanto nas obras do Objeto 2, e sei que não é o nosso objeto aqui hoje, mas no Objeto 1, a gente já teve o startar deste processo, e tudo isso está contemplado dentro da perspectiva do PNLD 2021, que você bem coloca. Foi um grande avanço na perspectiva do antinegacionismo, e acaba sendo também um esteio de resistência nesse momento. As obras do Objeto 1, colegas, que eu tenho na memória, que nós tivemos a oportunidade de ver, eu não lembro de nenhuma que não trouxesse em alguma dimensão, em alguma escala, o combate às fake news, as possibilidades de checagem da veracidade, das informações que circulam em redes sociais, por exemplo. E isso, gente, não foi ocultado, não foi esquecido para este Objeto 2, muito antes, pelo contrário, isso se potencializa. E se potencializa onde? No combate às fake news, que está presente em uma infinidade de obras, e também na perspectiva da investigação científica que o João muito bem pontua. Isso é algo que todas as obras levaram em consideração. Muito porque o edital assim nos direciona também, obviamente. Mas isso está posto, gente, e isso dá espaço, de fato, para a criticidade do processo de construção do ensino-aprendizagem já na partida, do fazer ciência, do questionar-se, de pensar também nas perguntas para além das respostas que nos são dadas. E essas obras, elas são pródigas nesse processo. Não sei se eu posso falar agora. Pode falar, Cris. Não, pode falar, eu falo depois. Não, é muito rapidinho, Cris, assim, porque o que o João traz são duas coisas diferentes, né? Uma delas é em relação aos próprios objetos do conhecimento. E como a gente localiza, sabe, tanto para o João, quanto para as pessoas que estão nos ouvindo, nós temos que romper um pouquinho com os paradigmas relativos aos objetos do conhecimento. Os objetos do conhecimento não precisam aparecer da forma como apareciam, de uma maneira muito tradicional. Então, se vocês me perguntassem, os objetos do conhecimento aparecem? Aparecem. Aparecem. Eu posso localizar? Eu posso localizar. Mas ele aparece de uma forma relacional. Ele não aparece de uma forma voltada para a memorização ou para o reducionismo.
Então, isso era uma questão importante. A outra questão é em relação a essa criticidade que o João traz. Então, não tem mais criticidade? A criticidade, ela é a essência das obras, na verdade. Pelo menos nessas, do diálogo da das ciências humanas com a matemática. Só que ela nasce de uma forma diferente. Bem rapidinho aqui. A criticidade, ela vai nascer assim. Ela não apresenta o fato só. Porque apresentar o fato não é a criticidade, é simplesmente apresentar a desgraça. O que ela faz é recorrer historicamente, sociologicamente e muitas vezes filosoficamente os problemas, demonstrar isso na quantidade matemática e daí permitir a reflexão. Então, é uma reflexão realmente mais profunda. É isso, Cris, desculpa, pode falar. Boa tarde a todos e a todas. Quero dizer que é uma grande satisfação poder estar aqui falando com e para professores e professoras da educação básica. Eu já fui professora da educação básica, desde 2003 sou professora do ensino superior, trabalho com ensino de história, né? A minha formação é a minha área de atuação, eu trabalho com ensino de história, sou professora de estágio curricular supervisionado, sou pesquisadora do ensino de história. Né? É a minha área de pesquisa, é onde eu tenho minha bolsa produtividade do CNPq. Quero dizer para vocês que, sim, eu sei que as pessoas estavam ali no chat falando dos desafios, eles estão saturados de falar de desafios, mas, infelizmente, gente, o ensino médio, a última etapa da educação básica, que hoje, desde 1996, nós chamamos de ensino médio, no Brasil, a sua organização sempre foi tardia, ela sempre foi muito complexa, e ela sempre, e até hoje, tem, sim, dificuldades de atender todas as demandas sociais, políticas, econômicas, culturais que lhes são colocadas. Né? Se vocês forem pesquisar, vão ver que o ensino médio só se organiza no país, não era chamado assim, era ensino secundário, depois da década de 30, né? E a gente tem, no nosso guia, tanto de ciências humanas quanto também no diálogo com a matemática, a gente procurou dar conta de que nós somos ciências, nós temos muita ciência dessas dificuldades e todas essas demandas que têm sido colocadas e que não vão ser resolvidas nem pela reforma, nem pelas obras, mas há muitos ganhos nessas obras agora, né? E há também, se a gente for ver, algum tipo de vontade da nossa parte de que o PNLD, como um programa de Estado e não de governo, ele busque atender algumas dessas demandas. Essas obras, algumas delas, são muito boas. Todos vocês que são professores, que são intelectuais, têm condições de perceber, sim, as qualidades dessas obras e a forma como elas tentam ali, e vocês vão ver, o professor de filosofia, de sociologia, de história e geografia, assim como os professores que avaliaram essas obras, vê ali os objetos de conhecimento relacionados aos componentes curriculares das suas áreas e de outros, e perceber que há, sim, um exercício de integração e de vinculação. Gente, a interdisciplinaridade faz parte do nosso cotidiano de trabalho há muito tempo. E agora se enfrenta o desafio de se colocar isso. Porque no ensino médio, o ensino não vai ser por componente curricular. Ele vai ser por áreas. E o desafio, e infelizmente, desculpem se vocês não gostam mais de ouvir essa palavra porque estão saturados, também não, porque também estou na educação básica com os meus alunos de estágio supervisionado, curricular supervisionado, a gente vai ter que lidar com isso. A formação docente vai ter que lidar com isso também, obviamente, né? As políticas públicas terão que lidar com isso também. Mas eu digo para vocês, é possível ver os objetos de conhecimento ali e os componentes curriculares. A gente precisa ir até essas obras e conhecê-las. E dar o direito de fazer uma crítica conhecendo essas obras. Elas cabem muitas críticas ali. Cabem muitas críticas. Mas, gente, há um esforço nítido por parte de algumas pessoas que produziram essas obras, e por nossa parte, que as avaliamos e reprovamos as que não passaram sobre esse crivo, de fazer a integração. Uma integração que, numa sociedade conectada como a nossa, uma sociedade, ela não é
Estou falando do mundo global, gente, estou falando de uma sociedade como a nossa, ela é necessária. É necessário que a gente pense e se prepare para isso. Certo? Era isso. Eu vou tentar complementar uma questão que o João levantou logo no início, da dúvida, né, de muitos professores, se tem que escolher qual volume, né? Obviamente, agora, nesse momento, a escolha é da obra, né? Da coleção, que são os 6 volumes, mas deem uma olhada ali no guia, porque tem várias obras que sugerem percursos dos volumes e entre os volumes para serem trabalhados, né? Então, ali no guia, a partir do acesso ao manual do professor, vocês vão, em algumas obras, ter algumas dicas, algumas sugestões desses percursos, tá? Eu tentei aqui, eu tive sorte de ficar por último, deu mais tempo para eu pensar, né? E, logicamente, a partir da questão que o João levantou, que eu imagino que deve ser uma dúvida de muitos colegas professores, é com relação a esse reconhecimento, né, a essa identificação de cada um dos componentes curriculares nessas obras, né? E eu tentei fazer aqui um exercício rápido, pelo que me veio à memória, né, de alguns temas e de algumas questões tratadas nessas obras, e o que, que a gente poderia pensar, assim, do ponto de vista mais direto, a partir de algum exemplo, que eu obviamente, corro o risco de cometer algum tipo de equívoco aqui, mas foi o que eu consegui pensar para tentar exemplificar, talvez, um pouco o que os colegas que me antecederam disseram. Né? Então, assim, na medida em que essas obras elas vão ser organizadas por temas e, por sua vez, esses temas vão articular as categorias que são próprias, né, das ciências humanas e sociais aplicadas, essa identificação, ela vai se dar pelo quê? Pelo tipo de abordagem que o tema vai ter para o tema ao longo daquela obra, né? Então, por exemplo, peguei um exemplo aqui. A questão da relação sociedade-natureza, né, que é uma coisa que está aí entre as categorias e que todos os nossos componentes trabalham. Então, como é que eu, professor de geografia, eu vou reconhecer que a geografia está ali, que as especificidades dessa disciplina estão garantidas ali e tudo mais? Quando, por exemplo, essa discussão dessa temática acionar elementos e processos das dinâmicas que são próprias da natureza, que inclusive podem ter conexão com a área de ciências da natureza, né? O professor de história, ao identificar o quê? Ao perceber uma abordagem, problematização, contextualização dos processos históricos que envolvem, que permeiam essas relações, né? Em diferentes tempos e em diferentes sociedades. Da mesma maneira, a filosofia, ao perceber ali a presença de diferentes concepções filosóficas a respeito da natureza, do sentido de natureza. E assim, por exemplo, também a sociologia, na medida em que a gente vai ter uma ênfase, um tratamento em relação aos movimentos sociais ambientalistas, a questão do direito socioambiental, enfim. Então, são algumas, né, características que são muito próprias das abordagens de cada uma desses componentes curriculares, que vão permitir a gente identificar que ali eles estão, né? E como que isso vai aparecer nos livros, né? Não vai estar ali, olha, aqui então agora nós vamos falar de geografia, aqui então, isso não vai estar lá, embora os manuais do professor das obras façam indicações de atividades e momentos em que há um professor indicado, ou um conjunto de professores mais indicados para trabalhar aquilo. Mas como é que a gente vai identificar isso? Nas proposições de atividades, nas sessões específicas, mesmo dentro do próprio texto principal, né? Ou seja, dependendo do projeto, né, de estruturação de cada uma das obras e da maneira como a questão, o elemento vai ser abordado dentro daquela temática e aquela categoria, aquele conceito vai ser acionado, a gente vai perceber as particularidades de cada um desses componentes sendo contempladas ali naquela obra. Então, fiz esse pequeno exercício aqui, poderíamos fazer isso com todos, né? Mas foi o que deu para pensar rápido e de uma maneira mais concreta aqui, demonstrar para vocês como é que a gente pode identificar, perceber as particularidades colocadas em diálogo, colocadas ali em conexão, em articulação, a favor do quê? A favor de uma questão,
né? Aqui eu coloquei, né? Poderia ser as relações sociedade-natureza no mundo atual, né? Pensar a dinâmica da natureza da sociedade no mundo atual, enfim, né? Então, cabe todo mundo aqui e todo mundo está bem localizado no seu pedaço aqui nessa discussão. Acho que é um pouco isso. Muito obrigado, Flaviana. E eu peço desculpa se eu falei de maneira mais enérgica, as pessoas falam, não, precisa ficar assim. Desculpa, gente. É um tema que me envolve muito, ainda mais quando se pensa criticidade, assim, porque foi um debate muito longo que esse edital trouxe. Era, por exemplo, o que a gente entende por criticidade? Então, o edital trazia, assim, por exemplo, que a pessoa tem que ter uma visão crítica e propositivo, ou seja, eu não só diagnostico que existe pobreza no Brasil, mas eu tento, de alguma maneira, pensar como eu posso agir em relação à pobreza. Então, foram esforços nessa natureza. Eu reitero o meu pedido de irem lá no guia, quando, né, o link já tiver com menos acesso, vocês conseguirem entrar, vejam as resenhas, mas vejam também as obras. E é isso, eu acho que mais do que qualquer coisa que a gente possa dizer aqui, eu acho que está todo mundo muito engajado, todo mundo participou com muito afinco e com muito amor mesmo, ou da elaboração do edital, ou da avaliação das obras. Mas o mais importante é que você, professor da educação básica, você, diretor, pare agora e fale assim, eu vou olhar que obras são essas que esse povo está falando. O que é isso aí que eles estão falando? Quando fala assim, a técnica de pesquisa, entrevista, mas o que é que aparece como entrevista? O que é que aparece como análise de discurso? Ah, mexe as categorias, mas tá, tempo, espaço, meio ambiente, mas como isso? Eu acho que essa é a melhor evidência, falando em argumentar de forma baseada em fatos, eu acho que a gente só pode partilhar com vocês essa busca, vocês serem partícipes dessa análise com a gente. Eu já tinha dito anteriormente que o mais importante para a gente, para continuar nesse processo de melhora, é as críticas de vocês. E a gente ouve com muita atenção mesmo. Por exemplo, eu vou dar um exemplo agora super honesto. As pessoas estão falando, bom, eu junto dois livros lá de projetos integradores, agora é esse 6 do objeto 2, que é por área de conhecimento, mais o da matemática que é específico. Não é muito volume para esse estudante carregar? Isso é uma crítica que a gente está agora pensando com muita seriedade. Por um lado, a gente pensou, nossa, agora os estudantes, os professores vão ter um acervo gigantesco para poder ver cada fenômeno de vários pontos de vista e de várias fórmulas, né? O professor vai ter um repertório muito grande de como pensar suas aulas de forma sempre diversa. Mas será que isso não vai ser um peso para o estudante carregar? Isso é o que a gente está levando muito em consideração a partir das críticas de vocês. Outra coisa que eu estava aqui pensando, vendo... um pedido. Não, mas a gente precisa de mais formação. A gente precisa de mais formação. E aí eu estava pensando, será que não seria importante fazer webinários como esse por estado, ou por grupos de estado, que a gente pudesse, né, passar uns 3-4 meses formando cada estado, dizendo como é que são as obras? Eu já estou pensando nisso por causa das críticas que vocês estão enviando, porque eu vejo que, uma vez vocês tendo escolhido as obras, uma vez vocês pensando como a partir do programa do projeto político-pedagógico de cada escola, talvez vocês tenham outras dúvidas que vocês queiram debater, e continuar com esses webinários podem ser útil para vocês. Então, é realmente muito na sensibilidade do que vocês podem nos dizer que a gente pode continuar nessa melhora de política pública. Outra coisa é a última, que eu dividi lá as categorias, estava lá a formação, agora a última era a Enem. Reiterando também, como eu falei nas últimas apresentações, todo o grupo do INEP acompanhou a construção desse edital, ou seja, o que as obras deveriam ter, e agora eles estão tendo acesso às obras. Ou seja, não há uma desvinculação entre a política. Teve a BNCC homologação, essas obras espelham de alguma forma, materializam a BNCC, e as avaliações externas, como Enem e Saeb, por sua vez, também acompanham esse movimento, né? E que é um desafio para eles também pensarem nisso. É um desafio para eles pensarem, assim como foi um desafio para os autores, um desafio para os avaliadores, um desafio para vocês, mas um desafio também para quem constrói as avaliações externas. E tudo isso, eu espero que tenha ficado, pelo menos a proposta clara, é um grande elogio à ciência. E aí eu convido mais uma vez a vocês retornarem lá para o guia, verem por vocês mesmos o que a gente está chamando de elogio à ciência, tá certo? Agora eu vou chamar a Samara para dar as palavrinhas finais, e eu peço também para que os professores se preparem para dar as últimas palavrinhas nos 10 minutos que nos faltam. Obrigada, João.
Obrigada, professores. Excelentes explicações, professor Daniel, professora Roselane, professora Cristiane, professora Flaviana, representando aqui a equipe de Ciências Humanas e a equipe de Ciências Humanas em Diálogo com a Matemática. Foram intensos meses de avaliação, de debate, de discussão, porque sabemos o quanto isso é difícil, né? Sabemos o quanto é difícil também para a construção desse novo diálogo que a gente está trabalhando agora com o ensino médio, com essa transformação, com tudo isso que nós temos agora colocado, sendo colocado pela BNCC. E tenho certeza que aqui, na verdade, é uma pequena semente, algo que a gente está trabalhando como a transição para esse novo ensino médio. Eu creio que no próximo ciclo, né, do ensino médio a gente tem avançado mais, vamos melhorar no entendimento, né, no aprofundamento de o que quer dizer essa integração, essa interdisciplinaridade, e com certeza está mais próximo da realidade de vocês, professores, porque o intuito desse edital e da construção dessas obras, por mais difícil que ela foi, né, na sua construção dos seus critérios, né, da abordagem que a BNCC traz, foi realmente trazer o máximo de um cenário possível para vocês dialogarem e trabalharem entre si. Então, tenho certeza que há grandes potencialidades nas obras, mas elas só vão ter impacto dependendo do uso de vocês em sala de aula, de vocês utilizando junto aos outros professores, a terem esse diálogo junto aos próprios estudantes. Então, tenho certeza que a potencialidade ela é alta, e as expectativas também nossas, e de grandes avaliadores, professores como vocês, que tiveram participando desse processo, que foram mais de 400 envolvidos, e professores do Brasil inteiro, que também tiveram o desafio de avaliar em conjunto essas obras, né, por área do conhecimento e obras específicas também. Desafio, eu acho que é a palavra que é mais utilizada aqui nesse webinário, mas eu acho que transformações, elas só se dão com grandes desafios, a gente saindo realmente do nosso ambiente, do nosso conforto e trazendo aí uma melhoria. Não sabemos ainda se realmente vai dar tudo certo lá na frente, mas a gente tem essa expectativa, a gente realmente acredita no programa, acredita nessas obras, acredita que é possível sim. Então, a gente conta com você, professor, vocês, gestores da escola, tentar pegar o máximo do que estamos contribuindo aqui com vocês, com esses webinários, com essas obras, né, referente ao ensino médio, e que possa realmente trazer aí mudanças de alguma forma para o ensino médio. Então, eu fico muito feliz por termos contribuído de alguma forma com esse momento, porque ele é ímpar. Eu acho que a gente nunca teve uma oportunidade tão forte assim dentro do PNLD, de estar tão próximo de você, dentro da sua casa, da sua realidade, trazendo vários insumos e subsídios para a etapa de escolha. E com certeza, eu acho que aqui é o início, né, João? É o início porque a nossa intenção sempre é trazer o máximo de informações para vocês. Então, continuar com as formações continuadas, continuar com muitos webinários, enfim, né? Daqui a pouco nós vamos estar aí no mundo presencial novamente. Então, assim, a nossa intenção é de realmente nos aproximarmos mais da rede, de vocês, professores, dessa interlocução, de uma construção de um edital, de uma construção de materiais didáticos realmente que vão fazer sentido para você em sala de aula. Tá bom? Bom, vou deixar aqui as minhas palavras finais, mas um enorme agradecimento à equipe do FNDE, à equipe, né, do Ministério da Educação, da UFC, e vocês, professores, que disponibilizaram o tempo de vocês para estarem aqui junto conosco. Com certeza, tenho certeza, na verdade, que de alguma forma as nossas palavras, né, algumas questões foram esclarecidas e outras, claro que a gente não daria conta, né, o suficiente, mas que fica à disposição de vocês, né, os nossos contatos aqui internamente da COGEAN. Nós vamos estar disponibilizando as nossas apresentações por meio do portal do FNDE e do Ministério da Educação, e também as lives ficarão gravadas para caso vocês queiram ter novamente acesso a esses dados e essas informações, tá bom? Professores, por favor, agradecimento. João? Desculpa. Vamos começar invertida agora? A Flaviana ficou por último, agora ela é a primeira. Depois a gente vai subir na escadinha. Tá joia. Bom, as palavras finais é agradecer a oportunidade de ter, apesar de ter parecido assim que as ciências humanas era só história e geografia, né? Pelo comentário inicial, cadê a sociologia e a filosofia, né? Eu tive a tarefa, que é a responsabilidade de falar
em nome do Leandro, que foi nosso coordenador pedagógico, que era da sociologia, né, é da sociologia, e dizer para os professores e professoras que busquem as informações mais específicas sobre as obras, para terem mais elementos para fazer sua escolha de uma maneira mais segura no guia, nas resenhas, né? E dizer para vocês, gente, dá um trabalho danado para a gente fazer essas resenhas, né? A gente tem que passar por todo o processo de avaliação e tentar traduzir, né? Tem até uma orientação que diz para a gente, assim, que o professor tem que ter uma fotografia da obra ali, né, muito clara, porque ele não tem exatamente, agora dá até para acessar, né, a obra, mas em alguns momentos ele não tem a obra ali, né, então a gente procura fazer um trabalho em que a gente consiga trazer as características, né, das potencialidades, de algumas lacunas que a obra, cada uma das obras tem também, e a partir disso vocês fazerem as suas escolhas, né, de uma maneira mais segura. Então, a minha mensagem final seria essa, né, que já que tem uma data aí, Samara disse no início, né, dia 11 de agosto, que vocês se apropriem, leiam as resenhas, ponderem, né, e conversem entre si também, né, todo mundo da área de ciências humanas e sociais aplicadas, né, nas escolas, porque certamente todas essas obras que foram aprovadas, elas têm pontos muito positivos, que já foram destacados aqui, né, eu diria que em algumas temáticas elas avançam e elas são até ousadas, né, no seu tratamento, e que, obviamente, o livro não faz um papel sozinho, quem dá luz nisso são vocês, professores, né, e que esse material é um material, às vezes, e eu diria que na maioria das vezes, um único livro ou um único, né, artefato de leitura que o estudante vai ter para acessar. Então, a importância desse material, ela se reveste aí de vários significados e vários sentidos, que não somente o didático-pedagógico, mas do cultural, humanístico, enfim, todas essas dimensões. Então, o recado final é leia o guia. Obrigada, boa tarde. Então, vou agradecer também a oportunidade, não só de estar aqui hoje, mas eu quero dizer assim que eu trabalho no PNLD há 10 anos, e é a primeira vez que eu trabalhei diretamente com colegas da filosofia, da sociologia, e da matemática conjuntamente, né? E, além disso, ainda, porque as obras, elas têm essa questão de dialogar com linguagem, dialogar com ciência da natureza, a gente estava todo momento trocando com colegas também dessas áreas. Então, a minha formação não foi interdisciplinar, como a formação da maioria de vocês, não é? Tive que aprender isso para poder trabalhar como professora, e vejo que a gente tem muito espaço para aprender junto, sem perder a especificidade da nossa área de conhecimento. Muito espaço para trocar, para conversar, para aprender, e trazer isso para o espaço da sala de aula. Algumas obras, como eu já falei antes, elas responderam isso muito bem. Tá? Então, fica a dica, né, para vocês conhecerem algumas dessas obras, todas elas, e algumas dessas que fazem isso muito bem, e que as recolham, que acolham essas obras, para que vocês possam trabalhar isso e exercitarem a autonomia, não é? De trabalhar elas, porque as obras também primam muito por isso, para que o professor exercite o direito de escolha, de como vai trabalhar essas obras. Se começa por um projeto X, Y, Z, com ano X, Y, Z, a depender do perfil da turma que está trabalhando. Elas são flexíveis nesse sentido, né? Eu acredito que vocês vão ter boas surpresas aí, tá? Bom trabalho, gente. Seguindo após a Cris, de baixo para cima na fileirinha, né, João? Então, eu gostaria de agradecer imensamente por estar aqui. Fui professora da educação básica por 29 anos. Eu sei exatamente a realidade da educação básica da escola pública. Eu não estou falando aqui sem saber, sem ter essa sabedoria de causa, né? Quero dizer que a educação básica, principalmente o ensino médio, não estava fazendo o seu tema de casa. Algumas mudanças teriam que ser feitas. Se essa é a melhor delas, como a Samara diz, vamos ver, né? Estamos aqui para a gente poder analisar, mas sabemos que algo teria que melhorar,
né? Professores, eu vou dizer para vocês uma coisa. Por favor, vocês não critiquem sem antes ler. Leiam, olhem, abram o guia, vejam o que, que tem essas obras na essência. Depois sim, depois critiquem. Depois vocês vão ver onde está ali os processos que vocês acham que não estão, e eles estão ali sim. Outra coisa importante, domine a sua ciência. Quanto mais você dominar a sua ciência, mais interdisciplinar você será. Pode ter certeza, porque maiores diálogos e mais intensos diálogos você fará com as outras ciências, né? Então, eu desejo para vocês, assim, um ótimo final de ano letivo, que essa pandemia que fez com que a gente tivesse muitos desagrados, muitas diferenças, que a gente consiga superar isso juntas. Quero dizer que isso essa política é uma política interessante do livro didático e que ela está vindo de muito tempo, então a gente tem que respeitar isso e que vocês se sintam bem com essas obras. E eu sempre penso o quanto a gente trabalhou nelas. Então, a gente oferece obras que nós trabalhamos, nos dedicamos com seriedade, com consciência e pensando em vocês lá dentro da sala de aula, em nós dentro da sala de aula. Então, é isso. Agradeço imensamente tanto a oportunidade de trabalhar neste PNLD e nos outros que eu já trabalhei, quanto a oportunidade de estar aqui e dialogar com os meus pares, com os professores. Então, por favor, leiam, olhem, abram o guia, tá? Um abraço muito grande para todos vocês. Bom, colegas, essas palavras finais por hoje são apenas de agradecimento pela partilha, pelo aprendizado, pela troca. Espero que em alguma dimensão, em alguma escala, as nossas falas aqui possam ter sido elucidativas, ou pelo menos possam ter levado vocês a se provocarem, a se inquietarem, terem ainda mais curiosidade de conhecer, opa, que obras são essas que estão chegando para nós. João, Samara, eu me sinto profundamente contemplado pela fala brilhante das minhas três colegas aqui, mas tem uma última questão que eu gostaria de pontuar. Pessoal, nós, na condição de comissão técnica do objeto 1 e do objeto 2, nós sempre tivemos total respaldo e autonomia de trabalho. E essas são duas palavras que são super importantes e que, em tempos onde o óbvio também precisa ser dito, eu faço questão de demarcar neste momento. Se nós trabalhamos sábados, domingos, feriados, noites, madrugadas, manhãs, tarde, noite, incansavelmente, e ganhando muito menos do que alguns colegas aqui postaram aqui no chat, imagino que a gente recebe para esse trabalho, né, Samara e João? É porque a gente acredita naquilo que a gente faz. É porque a gente acredita no PNLD enquanto uma política pública de Estado, é porque a gente acredita que o nosso trabalho, juntamente com o olhar crítico, com a apropriação que vocês, professores, fazem dessas obras, qualifica de fato a educação brasileira. Muito mais do que palavras bonitas, o PNLD é um programa que a gente vê de fato ele chegar na ponta da cadeia, ele chega em todo o Brasil. Por vezes, o livro didático é o único instrumento que você, professora, tem disponível na sua sala de aula. E se nós topamos participar disso, abdicando muitas horas dos nossos dias, por mais de um ano, diga-se de passagem, de forma incansável, nós fazemos porque acreditamos e porque tem gente que acredita conosco. A Samara acredita conosco, o João acredita conosco, toda essa equipe técnica do Ministério da Educação acredita conosco. Os governos passam, o PNLD, enquanto política pública de Estado, fica. E eu tenho um tremendo orgulho de fazer parte deste PNLD 2021. Para finalizar, evoco por fim uma vez mais as palavras da professora Roselane. Conheçam as obras, conheçam o guia e façam a crítica por dentro, gente. Façam uso crítico desses materiais, mas conheçam, porque nós temos o privilégio de contar no PNLD 2021 com o objeto 1, que são obras de projetos integradores, obras propositivas, obra que tem o mão na massa de fato. Nós temos o objeto 2 agora, que são essas obras desafiadoras, sim, porém com boas possibilidades de trabalho. E o PNLD 2021 não acaba aqui, o objeto 3 muito em breve baterá na porta de vocês, que são obras específicas de formação continuada de professores e de gestores, de uma riqueza muito grande.
Teremos objeto 4, teremos objeto 5. Conheçam o PNLD por dentro e façam uso crítico desses materiais, se apropriem disso e vamos construir conjuntamente um Programa Nacional do Livro Didático cada vez mais forte, porque isso significa qualificar a educação brasileira na sua essência. Muito obrigado a todos e a todas que permitiram que a gente entrasse nas casas de vocês, nos computadores de vocês, nos celulares de vocês, e a gente segue à inteira disposição para o diálogo. Obrigado, João, Samara e todos que nos acompanham. Então, tchau, né, Samara? Bom, realmente foi brilhante os nossos interlocutores, né? Os professores foram realmente bem promissores nas suas falas. Tenho certeza que conseguimos, né, de alguma forma, trazer todas as informações a eles. Bom, estamos ao final do nosso webinário, né? Eu gostaria de agradecer a todos que tiveram presente conosco e desde que já faço o convite para a apresentação de amanhã, as obras de linguagens e suas tecnologias. A partir de amanhã, às 14 horas, aqui no YouTube do FNDE. Reitero a emissão do certificado de participação, ele só está disponível durante, né, o nosso webinário. Faça sua inscrição, fiquem atentos ao e-mail que você cadastre para que você consiga receber de forma correta essa inscrição, né, esse certificado que vai ser disponibilizado. Desejamos a todos uma boa tarde e até amanhã com a obra específica, né, com a obra da área de linguagens, com a nossa equipe de comissão técnica e especialistas. Uma boa tarde a todos. A fantástica história dos livros didáticos, dedicado a todos os estudantes e professores do Brasil. Todos os anos, cerca de 150 milhões de livros didáticos circulam por mais de 140 mil escolas brasileiras e vão parar nas mãos de 40 milhões de estudantes. E sabe quanto o Ministério da Educação investe para isso? Algo em torno de 1,9 bilhão de reais. Sem dúvida, uma história fantástica. Uma história que começou em 1937, quando foram iniciadas as ações voltadas para a política pública do livro. E foi em 1976 que o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE, passou a fazer parte do programa que hoje é um dos maiores do mundo. E você acha que é fácil produzir e distribuir 150 milhões de livros? Claro que não. Os livros percorrem um longo caminho até chegar às mãos das crianças, processo que demora cerca de 3 anos. São muitos passos. Quer ver? Tudo começa com a elaboração de um edital. MEC e FNDE divulgam as regras e as editoras inscrevem suas obras. Em seguida, uma equipe de especialistas avalia as obras inscritas e os livros aprovados entram no Guia do Livro Didático. Depois, professores escolhem no guia as obras que serão utilizadas pelos alunos da sua escola. O FNDE recebe os pedidos das escolas e negocia com cada editora. Chegou a hora de produzir os livros. É uma etapa demorada porque são milhões de livros. O Instituto de Pesquisas Tecnológicas de São Paulo, IPT, recolhe amostras e avalia a qualidade do material. Os livros estão prontos e a distribuição é feita em parceria com os Correios. A última etapa é muito importante. Técnicos do FNDE visitam as secretarias de educação e escolas para saber se tudo ocorreu bem. Hoje, esse programa complexo se chama Programa Nacional do Livro e do Material Didático, o PNLD, uma política pública robusta e duradoura, que garante aos estudantes das redes públicas de ensino o direito a uma educação de qualidade. Depois que os livros chegam às escolas, diretores e professores precisam conferir o material e entregá-lo aos alunos. E caso seja necessário, escolas da mesma região podem enviar livros umas às outras. Os cidadãos também podem participar e ser parceiros do programa, verificando se os livros já chegaram à escola e se tudo ocorreu bem. Caso notem alguma irregularidade, podem denunciar ao FNDE. Já a conservação do livro didático é papel dos estudantes e seus responsáveis. O livro pertence a todos e pode servir para mais de um aluno por anos seguidos. Pensa que acabou? Não. Essa história é fantástica porque não tem fim. A cada ano,
mais de 150 milhões de livros são produzidos e começa tudo outra vez. Assim é o PNLD.